Então, bom dia a todos, bem-vindos a essa sessão de trabalhos da astronomia do Simpósio Internacional de Iniciação Científica da USP e boa apresentação a todos. Então, podemos iniciar com a primeira apresentação. Olá, meu nome é Abner, eu trabalho com o professor Gastão e a gente estuda o papel da fricção dinâmica na evolução de galáxias em aglomerados. A fricção dinâmica é um fenômeno que ocorre quando se tem um corpo muito massivo passando em um ambiente de corpo de massas muito menores. Esses corpos serão atraídos na direção da trajetória do corpo massivo, formando uma espécie de uma cauda, e essa cauda, por sua vez, vai atrair gravitacionalmente o corpo massivo contra seu movimento, atuando como se fosse uma força de arrasto. Bom, a fricção dinâmica ela é tida como responsável por formação de BCGs em aglomerados e pelo canibalismo de galáxias satélites. A ideia do projeto é estudar a fricção dinâmica tanto de forma teórica, deduzindo a equação da fricção dinâmica, que está apresentada aqui, deduzir a equação de movimento da galáxia no aglomerado, utilizar modelos seminalísticos para resolver essa equação de movimento e utilizar simulações numéricas para simular a queda da galáxia no aglomerado. Isso tudo para analisar como os diferentes parâmetros, como as massas envolvidas, a velocidade e a posição inicial, eles podem afetar na órbita final da galáxia. Outro ponto importante será estudar esse parâmetro aqui, que é o logaritmo de Coulomb. O logaritmo de Coulomb ele é determinado por condições iniciais e, em uma observação, a gente não tem controle sobre isso. Então, seria interessante analisar como esse logaritmo vai variar em função dos outros parâmetros. Primeira parte do projeto, e o desenvolvimento teórico. E aqui está a equação do movimento da galáxia no aglomerado, que depende da força da gravidade e depende da força de fricção dinâmica. A força da gravidade depende do gradiente do potencial. E para facilitar na simulação numérica, o potencial utilizado foi de Ehrenquist. E aqui a gente tem a equação final, né, do movimento da galáxia. Como a gente pode ver, tem um termo da gravidade que vai dominar na oscilação da órbita e um termo da fricção dinâmica que vai dominar na atenuação da órbita. Bom, para resolver essa equação foi utilizada, foi desenvolvido o um modelo semianalítico em Python e aqui a gente tem alguns resultados, que a gente pode observar que quando a gente aumenta a posição inicial ou a velocidade inicial, a atenuação da órbita fica menor. Então, ela, por exemplo, nesse caso aqui, ela quase mantém constante no período de tempo simulado. Agora, quando a gente diminui o ângulo de incidência, a gente tem uma atenuação muito mais acentuada, como a gente pode observar aqui, e quando a gente aumenta o logaritmo de Coulomb, a gente também tem uma órbita mais atenuada, como a gente observa aqui. Outro ponto importante que foi estudado foi como o logaritmo atua em relação aos diferentes parâmetros, né? Aparecendo os diferentes parâmetros. Daqui para cá, o que aconteceu foi o aumento da velocidade inicial, porque, como a gente pode observar que mesmo variando o logaritmo de Coulomb, quando a gente aumenta a velocidade inicial, ele vai perdendo menos o efeito, as órbitas estão seguindo uma mesma tendência. E o mesmo ocorre quando você aumenta a posição inicial, né? Daqui para cá, a gente aumentou a posição inicial e as órbitas mantiveram uma mesma tendência, mesmo variando o logaritmo de Coulomb. E também isso ocorre quando a gente diminui a fração de massa, que é a massa da galáxia, dividida pela massa do aglomerado. Quando a gente faz isso, a variação do logaritmo de Coulomb, nesse caso, praticamente quase não tem diferença nas órbitas finais. Bom, além dos modelos seminalísticos, foram realizadas simulações numéricas. E para isso, a gente utilizou o código aberto para simulações cosmológicas GET2 e os geradores de condições iniciais, Gauss-Stern para galáxias e Eccleston-Stern para aglomerados. Aqui tem um exemplo de uma galáxia, a gente também gerou aglomerados, e juntando essas duas componentes, dando condições iniciais, a gente pode simular a queda da galáxia no aglomerado, como está representado aqui. Bom, os resultados das simulações numéricas, eles concordaram com o do modelo semianalítico, e um exemplo que eu não tinha mostrado antes é esse daqui, que é para fração de massa. Quando a gente aumenta a fração de massa, a taxa de atenuação é aumentada também. Então, a galáxia tende a cair mais rapidamente até o centro do aglomerado. Bom, todos esses estudos feitos analisando como a órbita varia em relação aos parâmetros, os passos atuais são o seguinte: a gente tem um resultado da simulação numérica, a gente vai buscar, utilizando o modelo semianalítico desenvolvido, ajustar essa órbita variando o logaritmo de Coulomb e ver como esse logaritmo de Coulomb está variando em função dos demais parâmetros. Um exemplo é esse caso, que é o logaritmo de Coulomb em função da fração de massa. E a gente fez isso para cinco simulações numéricas diferentes, a gente ajustou de três modos. Primeiramente, só a coordenada x em função do tempo, depois a coordenada y em função do tempo, e depois o raio em função do tempo. E a gente determinou um valor. Aqui está um gráfico do q² pelo logaritmo de Coulomb. Ele determinou um valor médio para esse logaritmo de Coulomb, dando incertezas para esse valor. E a gente fez isso para cinco
por 5 casos e ajustou a função, que é o que a gente pode observar aqui. Embora a gente já tenha um certo esse resultado, a gente vai buscar utilizar métodos mais robustos para o ajuste, né, como a técnica de MCMC. E também, um outro ponto importante vai ser melhorar a extração, né, da trajetória da galáxia nas funções numéricas, que não é tão simples assim. Bom, essa é a ideia geral do projeto. Muito obrigado pela atenção. Obrigada, Abner. Espanha. Obrigado. Excelente apresentação também. Então, eu vou passar para os avaliadores, por favor. Eu tenho uma perguntinha, duas perguntinhas. Como você poderia melhorar o método para seguir a trajetória da vida da galáxia a partir da simulação de Nicortos? Então, no primeiro momento, você pode pensar em diferentes maneiras, né, de seguir a trajetória. Primeiro, o centro de massa, né? Se você considerar o centro de massa, a galáxia no meio da trajetória, ela vai perdendo massa, né? A gente consegue perceber umas pequenas partículas da galáxia meio que fugindo da galáxia. Então, a gente tem que considerar essas partículas que fugiram. Então, como que a gente considera isso? A gente tem que dar um certo critério. A gente pode dar o critério por dimensão só da galáxia, a gente pode dar o critério por energia, se a partícula extrapolou a energia do virial ou a energia do potencial da galáxia, a gente considera que ela saiu. Então, a gente meio que tem que considerar diferentes fatores, pensar nesses fatores e ver qual que vai dar o melhor resultado, né, para extrair o centro da galáxia na trajetória. Não sei se ficou clara a ideia. Obrigado. A próxima perguntinha é: para o logaritmo de Coulomb, dado uma configuração particular dos parâmetros, faz sentido falar de o valor do logaritmo de Coulomb como com valores como um mapa espacial de valores para o logaritmo de Coulomb, ou você vai obter um valor do logaritmo de Coulomb fixo para todo o domínio espacial? Não sei se, eu acho que, eu não sei se entendi, mas você está querendo dizer, tipo, o logaritmo de Coulomb em função dos diferentes parâmetros, né? Criar meio que um mapa para esse logaritmo de Coulomb. Essa é a ideia. Em função do espaço? Do espaço? Das coordenadas do espaço? Ah, também, isso também. Não foi um dos resultados finais, né? A gente ainda não fez isso, mas a gente vai tentar simular também as diferentes posições da galáxia e ver como isso vai afetar o logaritmo de Coulomb também. E fazer isso também para a velocidade e outros fatores. Então? Entendi. Muito obrigado. Tá, muito obrigada, Abner. Então, vamos para o próximo. Olá a todos. Meu nome é Alex Oliveira e hoje irei fazer minha apresentação sobre a iniciação científica, determinação da constante de Hubble e idade do universo através da observação de lentes gravitacionais. Eu faço essa iniciação científica em parceria com o INPE sobre a fomentação do CNPq e sob a orientação ainda do professor Luiz Cláudio Lima Botti. Primeiramente, irei fazer uma breve introdução sobre o que é uma lente gravitacional. Basicamente, a lente gravitacional ela é um fenômeno óptico, no qual as trajetórias de luz vindas de uma fonte são encurvadas por um potencial gravitacional localizado entre a fonte e o observador. Como eles estão vindo por caminhos diferentes, eles percorrem tempos diferentes até chegar à Terra. Isso é uma observação importante que será utilizada mais à frente no projeto. Como que a gente pode determinar a idade do universo a partir deste fenômeno? Segundo Hubble, lá em 1929, o universo está em constante expansão. E uma constante que representa a taxa com qual o universo está expandindo é a denominada constante de Hubble, que normalmente se chama na literatura como H0. Em 1929, o Hubble publicou sua descoberta e ficou conhecido como primeira lei de Hubble. Então, partindo da hipótese que o universo está em expansão e considerando que as galáxias se afastam uma das outras, com velocidades constantes, e essa afirmação ela não é correta, ela apenas foi utilizada nesse projeto para obter uma estimativa. Então, pode-se supor que elas estavam junto em um tempo D sobre V, então você obtém que a idade do universo pode ser obtida a partir do 1 sobre a constante de Hubble. E como que a gente determina a constante Hubble? Utilizando as lentes gravitacionais. Lembrando que, quando você tem um fenômeno de lente gravitacional, várias curvas de luz são emitidas daquele objeto, e várias curvas sofrem uma distorção. E como elas sofrem uma distorção, elas percorrem caminhos diferentes,
então tempos diferentes. Dessa forma, se eu obter uma diferença de tempo de um mesmo sinal oriundo de dois componentes de um mesmo objeto, que no caso da pesquisa foi utilizado quasares, então a gente consegue determinar a constante Hubble, onde a VD é a velocidade de dispersão da galáxia lente, e esses valores estão todos disponíveis na literatura. Então, quais foram as lentes profissionais analisadas? Nós pegamos cinco candidatos e analisamos as curvas deles. Pode-se observá-las, as curvas aqui. E como que a gente determina agora o time delay? Então, durante o período de 3 de março do ano passado até junho do ano passado, eu utilizei a metodologia utilizando um emulador harmônico de Fourier. E quais foram os resultados obtidos por esse método? Pode-se observar que para cada quasar foi obtida uma constante de Hubble diferente e idade do universo diferente. Mas pode-se observar que as incertezas foram muito grandes. Então, a partir disso, foi recorrido à análise utilizando as redes neurais recorrentes. De forma simplificatória, uma rede neural ela é uma memória que é capaz de aprender o conjunto de estados e precisa ser treinada. Então, a partir disso, foi feito um script no MATLAB e foi realizada uma rede neural recorrente. E qual foi o objetivo da rede neural? Foi justamente determinar aqueles pontos faltantes daquela apresentação. Pode-se observar que os pontos cujo edição de grande importância para a pesquisa, eles não existem, que são justamente os pontos de máximo e de mínimo. Então, o objetivo da rede neural é determinar esses pontos de máximo e de mínimo. E agora, alguns resultados sobre a rede neural recorrente. Então, antes você tinha um gráfico desse tipo, após a aplicação da rede e após o seu treinamento, foi obtida um gráfico desse tipo, onde os pontos de maior importância foram completados e foi feito um ajuste. E a partir do valor desses pontos, fazer aquela mesma análise e obter o time delay. Então, a partir disso, podemos observar na tabela 2 os resultados obtidos. Pode-se observar que a idade do universo reduziu sua incerteza significativamente e a constante de Hubble também. Então, e como conclusão, a constante de Hubble obtida foi de 69,92, com uma incerteza de mais ou menos 5,5 km por segundo por megaparsec, e a idade do universo foi de 13,91, mais ou menos 0,07 bilhões de anos. As conclusões a partir disso foi que, utilizando a rede neural, pôde-se aumentar a precisão do experimento com aumento de mais de 12%. Então, comparando com o dado da literatura, pode-se observar que houve uma discrepância entre os dados de apenas 2,9%. A partir dos resultados desse projeto, iremos utilizar o script do Vindo em MATLAB para portabilizá-lo por uma plataforma HTML. E a partir dessa plataforma poderá ser divulgado e qualquer pessoa com acesso poderá entrar e fazer os ajustes. E pode ser utilizado tanto para astronomia quanto para qualquer outro tipo de gráfico cuja necessidade é completar pontos. E é isso, pessoal. Então, obrigado pela presença de todos e para qualquer eventuais dúvidas, estou a toda disposição. Abraços. Muito obrigada, Alex, pela sua apresentação. E agora eu vou passar então para os avaliadores. Alex, muito massa o trabalho. Eu confesso que Obrigado. na apresentação ficou bem mais simples de te seguir do que no pôster, e eu sei que no pôster não dá para pôr muita coisa, né? É. Mas vamos lá, já que tu fez o pôster, tem que assumir a responsabilidade do pôster agora. Justo. No método, tu uma hora fala que entre a explosão de uma componente A e da componente B, que explosão é essa que tá falando, que eu não entendi. Então, normalmente, nesses objetos extragalácticos, lhes ocorre alguma explosão que causam esse efeito de máxima potência ali nos gráficos, como foi visto, né? Aí, esses pontos de máximo, eles são fáceis de detectar justamente porque são pontos de máximos, né? E a partir desses pontos, a gente consegue fazer esse estudo e fazer análise utilizando o time delay entre esses pontos de máximo das fontes. E o mesmo vale para os pontos de mínimo. E fisicamente falando, o que que está acontecendo na galáxia nesse momento de aumento de brilho? Tem alguma ideia? Então, a gente analisou quasares, né? E nesses momentos de explosões, é justamente o que acontece, né? Você tem é como se fosse o Sol emitindo aquelas fontes de luz, sabe? Tipo, de maior potência. É basicamente aquilo, é uma microexplosão ali que causa esse efeito. E só para finalizar, então,
Como tu percebeu, é uma ferramenta poderosa, né? Mas ainda tem uns erros muito grandes, né? Qual que é a maior fonte de erro dessas medidas de H0 por lentes gravitacionais? É exatamente a falta de dados na literatura, né? Porque que nem nesse projeto que eu obtive, foi o Cosmo Grail, eles disponibilizam poucas lentes gravitacionais e Mas poucas se tu medidas tem também. só uma, e se tu tem só uma lente, qual é a fonte de erro dessa medida? É já em relação ao equipamento que foi medido, né? O equipamento já que temos não possui tecnologia alta o suficiente para obter uma incerteza tão baixa assim quanto nós esperaríamos, né? Tá certo, então. Tem algum erro de modelo implícito ou tu acha que é só observacional? Eu acredito, pelas minhas pesquisas, que seja apenas observacional. Tá. Beleza. Tem uma grande certeza aí na concentração de massa também, né? Que tu, na hora de avaliar as multi-imagens, né, da lente, tu precisa assumir certas coisas aí que, enfim. Tem É, também em coisa relação ao dos dois modelo. lados, né? É exatamente, em relação também a considerar que a galáxia se expande com velocidade constante. Esses modelos também eles implicam essa grande incerteza também. Tá bom, perfeito. Parabéns, Alex. Obrigado. Muito obrigado. Tá bom, muito obrigada, Alex. Vamos para o próximo, então. Olá, eu sou Alexandre Henrique da Silva. O meu projeto chama-se Calibração da Relação Massa-Riqueza de Aglomerados de Galáxias via Técnica de Lentes Gravitacionais Fracas. Meu orientador é o professor Eduardo Cipriano e esse projeto foi financiado pela FAPESP. Para contextualizar a técnica de lentes gravitacionais fracas, suponha que estamos observando galáxias de fundo e entre nós essas galáxias encontra-se um objeto muito massivo, como por exemplo um aglomerado de galáxias. Então surgirá uma distorção na imagem dessas galáxias, que, dentre outros fatores, é proporcional à massa deste aglomerado e à distância projetada no plano do céu da galáxia em questão ao centro do aglomerado. Aqui na figura, próximo à cruz verde que demarca o centro do aglomerado, percebe-se que a distorção na imagem das galáxias é muito intensa e demarca-se nessa região o regime de lentes gravitacionais fortes. Mas em regiões mais afastadas do centro do aglomerado, domina o regime de lentes gravitacionais fracas. Aqui, a distorção só é perceptível tomando-se médias sobre muitas galáxias. A linha em azul indica qual deveria ser a orientação média das galáxias após o efeito de lentes, caso não tivessem elipsidades intrínsecas. Sendo a linha azul perpendicular ao centro do aglomerado, surge uma distorção coerente que amplia as galáxias nessa direção. A linha em vermelho indica qual é a orientação média das galáxias após o efeito de lentes, levando em conta suas distribuições de elipticidades. Sem efeito de lentes, a elipticidade média, que é representada pelo tamanho dessa linha, deveria ser bem menor e a direção aleatória. Essa distorção recebe o nome de cisalhamento e é uma grandeza proporcional ao perfil de densidade superficial projetada do aglomerado em questão. Aqui na figura, exibimos um exemplo de ajuste NFW para um dos aglomerados do projeto. Em vermelho está o perfil de densidade superficial projetada a partir dos dados de cisalhamento, que seria o produto da distorção da forma das galáxias no bioma radial pela densidade crítica, que é um fator que depende dos redshifts da fonte e do defletor. Em azul, encontra-se o perfil analítico NFW, que descreve também o perfil de densidades e depende de dois parâmetros, sendo um deles a massa do aglomerado. Então, para realizar o objetivo de ajuste simultâneo, determinou-se o perfil de densidade superficial, ou seja, os pontos em vermelho na figura, para 21 aglomerados do levantamento Codex. A relação massa-riqueza é linear no espaço log, ou seja, log de M200 é igual a A mais B log de lambda sobre lambda zero. Neste caso, a riqueza lambda é a contagem do número de galáxias pertencentes ao aglomerado, dado este proveniente do levantamento CFHT. Lambda zero é um parâmetro livre, que escolhemos como lambda zero igual a 20, e M200 é a massa dentro de um raio tal que a densidade dentro deste raio é 200 vezes a densidade crítica. Usando todos os perfis de densidade superficial já determinados, os parâmetros que melhor ajustam essa relação são demarcados por essa cruz em azul. Note que o projeto implementa um esquema bayesiano, de forma que conseguimos obter as PDFs de cada um dos parâmetros individualmente. Em preto, temos os pares massa-riqueza para os 21 aglomerados da amostra.
E a curva central em azul escuro é construída com base nos parâmetros A e B determinados no slide anterior. As demais curvas em azul claro são realizações aleatórias das cadeias de Markov Chain Monte Carlo, que são pertencentes à implementação bayesiana e são uma forma de estimar a incerteza no modelo adotado. Note que o método adotado consiste de ajustar simultaneamente os perfis de densidade e não os pares massa-riqueza. Isso significa que as curvas em azul não foram originadas pelos dados em preto, mas sim aos perfis de densidade superficial que deram origem às estimativas das massas dos aglomerados. Como conclusões, o método apresenta potencial e os resultados iniciais são satisfatórios. Mas ele poderia ser aperfeiçoado computacionalmente, ou seja, otimizado para rodar com uma quantidade muito elevada de aglomerados. Além disso, termos esses podem ser incluídos no modelo analítico. Aqui no projeto, até o momento, utilizamos apenas o termo principal NFW, e uma possível incorporação ao modelo seria um erro de centralização. Ou o termo dois halo, que contabiliza a contribuição dos halos vizinhos ao sinal de cisalhamento. Obrigado. Obrigada, Oi, meu nome Alexandre. é Opa. Obrigada, Alexandre, por sua apresentação. Eu vou passar então para os avaliadores. Certo. Oi, Alexandre, muito obrigado, muito interessante o seu projeto. Olá, obrigado. Eu sou Alexandre. Eu queria entender, eu fiquei entendendo que a técnica de empilamento é a técnica mais frequente usada para fazer essa calibração riqueza-massa, certo? Sim. E qual seria a vantagem da técnica que vocês estão propondo sobre essa técnica usualmente usada? Ah, seria o seguinte: quando você faz um empilhamento, você analisa um perfil médio de todos os aglomerados da amostra. Isso tem a vantagem de diminuir consideravelmente a incerteza quando você, dos dados de cisalhamento, mas a desvantagem é que você estaria analisando um aglomerado, talvez, você poderia se dizer inexistente, né? Porque seria um perfil médio dos aglomerados. A ideia dessa proposta é que poder usar os aglomerados disponíveis, né? Poder usar todos os perfis disponíveis para realizar uma calibração. Entendi, certo? E aí você falou que até daria para melhorar o modelo analítico do perfil de densidade. Então, seria muito mais custoso se você introduzir um modelo mais complexo? Ou por que que vocês não introduziram neste estudo agora? Ah, sim. Primeiramente, o perfil NFW eu acho que é dos modelos que tem melhor aceitação na literatura, mas então ele contribui com o sinal principal, que a gente escreve como eu mostrei naquela curva em azul. Ele contribui com o termo principal. Os demais termos podem ser simplesmente incluídos porque vai ser somar, esses termos entram como somas na análise. Então, para ser melhorado o modelo, para ele ficar mais complexo, basta que eu tenha como descrever esses termos e somá-los no modelo, entendeu? Inicialmente. Mas estou perguntando se seria computacionalmente mais caro introduzir os termos no cálculo. Não, de certa forma não. Talvez o termo de dois halo que contabiliza essa contribuição dos halos vizinhos fosse um pouco mais difícil de ser introduzido por conta que ele pode envolver integrais muito complexas. Mas está sendo feito um esforço agora de utilizar um código já existente que já tem um aperfeiçoamento para que isso possa ser feito sem muito custo computacional adicional, né? Também. Tá, muito obrigado, viu? Muito obrigado. Tá bom, muito obrigada, Alexandre. Podemos passar para o próximo. Oi, meu nome é Anne, meu orientador é o professor Jorge Melendes e meu projeto chama Uma Nova Amostra para a Busca de Planetas Habitáveis. Com a primeira detecção de um exoplaneta em 1995, descobrimos que não éramos o único sistema solar do universo. Com essa descoberta, surgiram novas perguntas. A nossa Terra é única ou existem outros planetas com vida em outros sistemas? Poderíamos no futuro viver em outro planeta com condições semelhantes às da Terra?
Para encontrar outro planeta habitável, devemos antes de tudo pensar nas estrelas que esses planetas orbitariam. Portanto, esse trabalho tem o objetivo de determinar quais estrelas são as mais adequadas de estudar, a fim de detectar potenciais planetas habitáveis, considerando os equipamentos que dispomos hoje em dia. Para isso, nos baseamos no método de detecção de velocidade radial, cujo princípio é o efeito Doppler de linhas espectrais. Em um sistema planeta-estrela, ambos os corpos orbitam o centro de massa do sistema, o que faz com que a estrela se afaste e se aproxime da Terra de maneira cíclica, gerando um efeito de redshift e blueshift no seu espectro. Com esse método, o sinal que observamos é a semi-amplitude de velocidade radial, que é a velocidade com a qual a estrela se move relativamente à Terra, projetada na nossa linha divisada. Sabemos que estrelas de tipo espectral M, que possuem aproximadamente meia massa solar, são extremamente ativas, o que afetaria significativamente a habitabilidade de qualquer planeta que orbitasse. Por outro lado, estrelas muito massivas têm um tempo de vida muito curto, o que impossibilitaria que surgisse ou se mantivesse qualquer tipo de vida complexa que ela poderia abrigar. Portanto, evitamos estrelas muito massivas e com massa inferior à meia massa solar. Além disso, sabemos também que o limite de massa para que um planeta terrestre seja habitável é de 5 massas terrestres. Como buscamos planetas habitáveis, devemos pensar em zonas habitáveis, que são as regiões do espaço nas quais podemos encontrar água líquida, que é essencial para a vida. Os limites da zona habitável de estrelas são influenciados por fatores como a massa e a idade da estrela. Com base nos limites da zona habitável do nosso sistema solar e utilizando os dados do grupo Parsec de Padova, calculamos a influência desses fatores sobre os limites da zona habitável de estrelas. Podemos perceber que conforme a estrela envelhece, sua luminosidade aumenta, o que faz com que sua zona habitável se afaste dela. Além disso, a zona habitável de estrelas de baixa massa é mais próxima da estrela do que em estrelas massivas. Com base nos dados obtidos, fizemos duas seleções de estrela para análise. A primeira considerando estrelas de 0,95 a 1 massa solar e a segunda considerando estrelas de 0,85 a 0,95 massas solares, conforme mostrado nas figuras. As estrelas selecionadas estão sendo analisadas utilizando o método de análise espectroscópica. Cada elemento químico absorve certos comprimentos de onda de luz, o que faz com que o espectro emitido pelas estrelas tenha uma impressão digital determinada pela sua abundância química de elementos. O método espectroscópico analisa a abundância química com base na largura equivalente da linha espectral, que é a medida da área de linha em um plot de fluxo por comprimento de onda. Essa largura é obtida por meio do ajuste de uma curva gaussiana na linha espectral. Para esse trabalho, estamos usando o pacote IRF, de onde a segunda imagem foi tirada. A análise do espectro de estrelas da primeira amostra foi concluída e a análise da segunda amostra está em andamento. Com base no que foi realizado até agora, podemos concluir que as estrelas mais adequadas são estrelas não muito evoluídas e menos massivas do que o Sol, em especial estrelas de tipo espectral G e K. Além disso, devido à precisão dos atuais e futuros espectrógrafos, podemos pela primeira vez detectar planetas em torno de estrelas K, as mais habitáveis, que são menos massivas e mais frias do que o Sol. Podemos também perceber que é mais fácil detectar planetas mais massivos do que a Terra, pois quanto maior a massa do planeta, maior a força que ele exerce sobre a estrela e maior a semi-amplitude de velocidade radial dela. Esse trabalho está expandindo o método de alta precisão utilizado pelo grupo às estrelas mais frias, o que abre uma nova janela ao tipo de pesquisa que o grupo realiza. Obrigada, Anne, pela sua apresentação. Vou passar então para os avaliadores. Olá, Oi. parabéns, Anne, pela apresentação. Obrigada. Eu fiquei com umas dúvidas, alguma coisa foi esclarecida agora durante a apresentação. E a primeira coisa que eu gostaria de perguntar é sua amostra, de onde ela vem? Ela veio do ESO, do espectroscópio. Ai, esqueci. Ela veio do HARPS. Tá. Estou nervosa. Tá. Não, não precisa ficar nervosa, não. Então, isso são dados públicos ou dados do seu grupo de trabalho? São dados públicos. Tá. E outra pergunta. Quando você fala a respeito do espectro, qual informação você está tirando do espectro para te dizer que você tem ali uma estrelas, né, com potencial de ter planetas habitáveis? Por enquanto a gente não está procurando o planeta, é só análise das estrelas. Então Do vocês estão seu. fazendo, perdão. Não, não, pode falar. Então vocês estão fazendo uma caracterização nessa etapa dos objetos. Sim. Tá.
E sobre o código que foi desenvolvido, essa última pergunta, foi você que desenvolveu o código ou o código é do grupo de trabalho? É, o código que analisa as abundâncias é do grupo. Eu faço as medidas só do espectro, né, das larguras equivalentes, e o código é do grupo. Tá bom, era isso. Obrigado, Anny. Obrigada. Tá, muito obrigada, Anne. Obrigada. Podemos passar então para o próximo. Olá, meu nome é Ariane, sou aluna do professor Alex Versioff, faço parte do grupo Beacon, e a minha pesquisa é sobre polarimetria de alta precisão em comparação com fotometria espacial. O principal objeto de estudo do grupo Beacon são as estrelas BS, que são estrelas muito massivas, com altas taxas de rotação. Perturbações fazem que o material ligado ao equador dessas estrelas seja ejetado pela fotosfera. Esse material se distribui ao redor da estrela e forma um disco gasoso circumstelar. A polarimetria é o cálculo da polarização da luz. Aqui nessa figura tem alguns exemplos. Do lado esquerdo a gente tem um envelope circumstelar esférico e a gente consegue ver que os vetores se cancelam mutuamente, por isso resulta numa polarização nula. Na figura da direita, a gente já vê que esses mesmos vetores estão numa geometria diferente ao longo do disco equatorial, e essa simetria é quebrada e os espalhamentos não podem ser cancelados, e isso resulta então numa polarização perpendicular ao disco. A polarização que a gente observa de uma estrela daqui da Terra, ela na verdade é a soma da polarização intrínseca dessa estrela mais a polarização interestelar do meio. Então, aqui nessa figura a gente consegue ver bem isso. A polarização observada é o vetor preto e a polarização intrínseca da estrela está aí mostrado como o vetor azul. E a polarização interestelar é o vetor vermelho. Então, com isso a gente consegue perceber que sem conhecer a polarização interestelar do meio, a gente não consegue determinar qual que é a polarização intrínseca da estrela. O objetivo do meu trabalho, então, é conduzir as observações da estrela BEP Aquarii, que também está sendo observada fotometricamente pelo BRIGHT. E o maior interesse nessa estrela está na sua alta variabilidade, que possibilita para a gente entender o processo de perda de massa, que é responsável por alimentar o disco. Em seguida, a gente faz a redução das observações, utilizando o método de estrelas de campo também para estimar a polarização interestelar, e fazendo a comparação dos dados fotométricos obtidos pelo BRIGHT com esses dados polarimétricos que foram obtidos no OPD. Foram concedidas um total de 18 noites de observações no OPD, no mês de setembro de 2020, e o polarímetro que a gente utilizou para fazer as observações é o IAGPU. Para a redução dos dados, o primeiro passo é fazer a preparação das imagens de calibração e, utilizando os scripts do Aerofy ou do IDL que já estão disponíveis, calcular então a fotometria de cada alvo. Essa fotometria então é utilizada para calcular as quantidades polarimétricas de interesse e, por último, a polarização da estrela é determinada. Das 18 noites que estavam disponíveis para observação em setembro, 15 a gente conseguiu ter um aproveitamento total, sem problema técnico ou com mau tempo. E considerando que P. Aquarii estava visível no céu entre 8h30 e 3 da manhã, foi possível obter cerca de 45 horas de observação distribuídas ao longo dessas 15 noites. Todas as imagens foram feitas com 8 posições de lâminas e nos filtros VI. As imagens foram separadas por noite, e dentro de cada noite elas foram organizadas de forma que as reduções fossem facilitadas. As reduções serão feitas todas no Aerofy e utilizando o pacote Beacon. Essa redução ela vai retornar para a gente os parâmetros de Stokes KU, a partir daquelas imagens brutas dos objetos. E o objetivo disso é gerar os valores de polarimetria que serão avaliados na etapa seguinte, que é a etapa de curadoria dos dados. Como um exemplo do que esperar, essa figura do slide mostra a curva de luz obtida com o satélite TESS de uma estrela BE. E ela mostra um flicker, que é um aumento repentino no brilho que acredita estar associado com a ejeção de massa. E de fato, essas observações simultâneas espectroscópicas, elas mostram que a linha H-alfa ela passa de uma absorção para uma emissão, indicando que um novo disco foi formado. E esse mesmo tipo de relação entre os flickers fotométricos e os eventos de discos que a gente vai analisar para a estrela P. Aquarii a partir das observações que foram realizadas em setembro no LNA. Espera-se, então, ao terminar essa missão observacional de setembro, terminando todas as reduções,
poder comparar, então, a variabilidade polarimétrica de Piacquari com a variabilidade fotométrica que foi obtida pelo Bright. E essa comparação ela nos permitirá separar qual a componente estelar da variabilidade, que afeta só a fotometria, e a componente circunstelar, que afeta tanto a fotometria quanto a polarimetria. Aqui estão as referências que eu utilizei para fazer a apresentação. É isso, mãe. Muito obrigada, Ariane, pela sua Oi. apresentação. Obrigada. Eu vou pedir então para os avaliadores fazerem perguntas. Muito obrigado, Ariane. Muito boa apresentação. Queria perguntar, não ficou muito claro para mim, por que a componente estelar da variabilidade não afeta a polarimetria? Não entendi. Como é que foi? Por que a Pode componente repetir? estelar da variabilidade não afeta a polarimetria? Não, afeta. A polarimetria não afeta a fotometria. A E gente por tem quê? que comparar a fotometria com a polarimetria, justamente porque a gente não pode separar o evento de disco quando é pela polarimetria. A gente não consegue ter certeza se aquele evento realmente é um disco ou não. Então, por isso que a gente está fazendo esse trabalho, para pegar a parte polarimétrica e comparar com a fotometria, para ter certeza que o disco realmente está sendo formado, que a gente não consegue ter essa certeza pela parte fotométrica, que é o que o Bright nos fornece. E, bom, do seu pôster, do seu resumo, entendi que a mudança de absorção para emissão da linha H-alfa indica a formação do disco na estrela Piark. E você poderia explicar esse argumento melhor? É, quando a gente tem essas linhas de H-alfa passando da absorção para a emissão, a gente consegue ver que o disco está sendo formado. Então, quando a gente observou o Piacquari, a gente vai agora fazer as reduções, então a gente espera construir esses dados de forma a perceber que a variabilidade dela está sendo mudada ao longo do tempo. Então, a gente teve muitas horas de observação com esse objetivo, para ver a evolução dessa variabilidade de Piacquari ao longo do tempo. Sim, mas a pergunta foi isso. Por que você pensaria que a mudança de absorção para emissão indica a formação de um disco? E porque a gente está comparando com os dados fotométricos. Então a gente consegue ver essa mudança tanto na polarimetria quanto na fotometria. Certo. Então tá. Muito obrigado. Obrigada. Tá. Muito obrigada, Ariane. Vamos passar para o próximo, então. Olá, meu nome é Bruna e, sobre a orientação do professor Jorge Melendez, nós desenvolvemos um trabalho de C sobre a escala de temperaturas e a classificação de estrelas. Bem, conhecemos a classificação espectral de estrelas de Morgan-Kinnan, que é dividida em O, B, A, F, G, K, M, que vai da estrela mais quente O à mais fria M, subdivididas de 0 a 9, sendo 0 as mais quentes e 9 as mais frias. Também conhecemos as cinco classes de luminosidade, relacionadas diretamente ao tamanho das estrelas, indo das anãs da sequência principal às supergigantes luminosas. Na literatura, é possível encontrar alguns trabalhos que relacionem temperatura e tipo espectral, e também gravidade superficial e tipo espectral, mas muitas vezes são trabalhos que não cobrem todos os tipos espectrais ou todas as classes de luminosidade. Pensando nessa necessidade de construir uma calibração mais homogênea, foi desenvolvido esse trabalho de IC, utilizando o maior número de dados possíveis de tipos espectrais, temperaturas e os dados da missão Gaia. Utilizando uma tabela desenvolvida ao longo do tempo pelo grupo de pesquisa SAMPA do IAG, com diferentes parâmetros atmosféricos, como temperatura, metalicidade, gravidade superficial, entre outros, e também fazendo uso das informações da base de dados do SIMBAD, recolhemos dados de milhares de estrelas, de diferentes tipos espectrais e diferentes classes de luminosidade. Escolhemos as estrelas com metalicidade solar e tiramos o valor mediano e o desvio padrão das suas temperaturas e suas gravidades superficiais, para cada tipo espectral e cada classe de luminosidade. Criamos uma escala numérica
para os tipos espectrais, começando com 0 para o tipo M9 e indo até 69 para o tipo espectral O0. Estudamos, para cada classe de luminosidade, a temperatura do tipo espectral numérico e a gravidade superficial em função do tipo espectral numérico. Como o fator θ, que é o inverso da temperatura, se comporta de uma maneira mais suave que a temperatura efetiva, também plotamos θ em função do tipo espectral numérico. Para cada um desses plots, nós obtemos ajustes polinomiais, podendo estimar a temperatura das estrelas. Foram analisadas estrelas das 5 classes de luminosidade, das anãs às supergigantes luminosas. E aqui, como exemplo, nós apresentamos os resultados para a luminosidade 3 e luminosidade 5. Próximo passo foi comparar os ajustes polinomiais da temperatura em função do tipo espectral com as temperaturas da literatura e com as temperaturas publicadas pelo Gaia, considerando uma correção de avermelhamento. Nós obtivemos temperaturas efetivas usando o catálogo Gaia, estimado através das suas cores. Nos gráficos ao lado, nós temos o fator θ das temperaturas da literatura em função da cor GB-GR do Gaia. Nós dividimos em 3 intervalos para poder obter relações mais suaves e precisas. Bem, anteriormente foram mostrados os plots do fator θ das estrelas da literatura em função da cor GB-GR do Gaia. Nós obtemos 3 ajustes para diferentes intervalos de temperatura e cor. Em seguida, comparamos esses valores de θ obtido pelos 3 ajustes com valores de θ de estrelas da literatura, para verificar se existem concordância entre si e se segue algum tipo de tendência aproximadamente linear. Os ajustes baseados na nossa calibração com a cor GB-GR do Gaia se comparam muito bem com a literatura para estrelas de diferentes temperaturas e luminosidades no diagrama HR. Na comparação com trabalhos amplos anteriores na literatura, nós observamos um bom acordo com os nossos resultados, como mostrado nas comparações com as temperaturas de Allen, à esquerda, e de Gray-Corbally, à direita. Isso sugere que os ajustes polinomiais descreveram bem as calibrações desenvolvidas nesse trabalho, que estabelecem de uma maneira homogênea a escala de temperatura das estrelas, da sequência principal até as supergigantes. É isso, muito obrigada, e essas foram as referências utilizadas. Tá bem, muito obrigada, Bruna, pela sua apresentação. Vou passar para os avaliadores. Oi, Bruna. Muito massa a apresentação. Olhando o teu post, quer dizer, pelo que eu entendi do trabalho, você está basicamente fazendo um garimpo aí nas bases de dados, principalmente nos melhores que tem, para melhorar esses ajustes e, enfim, diminuir o erro dessas relações, né? Isso. Tá. No pôster, tu sempre fala, tipo, milhares de estrelas, uma amostra dessas estrelas, média de tantas estrelas, mas tu nunca fala quantas, né? Então, eu sei que são muitas, mas é importante colocar para a gente ter uma noção, né? Tá, foram mais ou menos 2.500, por aí. Uhum, perfeito. Mas aí tu faz a média entre várias classes espectrais, né? Então, tu diminui a amostra para cada uma, tá? Isso. Tá. Se tu tem um avermelhamento maior... qual é o efeito disso na temperatura? Com avermelhamento maior, ele vai mudar bastante a cor. Aí, a diferença entre a temperatura da literatura e do nosso ajuste vai mudar bastante. Então, você vai ver uns pontos bem fora do gráfico, que é o caso de algumas estrelas extremas, que isso aconteceu, que a gente até tirou, porque... o avermelhamento era tão alto que podia piorar a nossa amostra, né, os nossos ajustes. Tá. Então, vamos dizer assim, vamos dizer que tu tem um tipo espectral ou uma temperatura X, que está bem definida. Uhum. Tu consegue me dizer se essa estrela é, sei lá, uma gigante vermelha ou uma estrela mais fria da sequência principal, por exemplo? É o suficiente? Eu acho que sim. A ideia é que qualquer astrônomo consiga usar esses ajustes para, se ele quer saber a classe espectral, ou saber a luminosidade, ou pela gravidade superficial, tentar entender o tamanho, se ele tem a temperatura, a ideia, ou a cor, se ele tem a cor, que ele consiga usar qualquer um desses parâmetros para conseguir saber qualquer um dos outros. Tá bom, legal. Obrigado, Bruna. Obrigada. Um bom trabalho e sucesso aí. Obrigada. Tá bom, obrigada, Bruna. Vamos para o próximo, então.
Olá, meu nome é Camila e meu projeto se chama Beno, um asteroide atípico que tem muito a nos revelar e a nos preocupar. Ele foi financiado pelo PUB e orientado pelo ENOS. Asteroides são objetos rochosos de tamanhos e formas variadas que orbitam o Sol. A maioria está localizada no cinturão de asteroides entre Marte e Júpiter. Porém, há alguns que possuem uma órbita próxima da Terra, os chamados NEAs, do inglês Near Earth Asteroids, e há outros que estão situados nos pontos lagrangianos estáveis da órbita de Júpiter, os denominados troianos. Asteroides podem ser classificados entre as classes espectrais S, C e M. Os S são constituídos basicamente de silicatos e ferro, os C são ricos em carbono e os M são compostos por ligas de ferro e níquel. Os mais primitivos são ricos em carbono e não mudaram significativamente desde que foram formados há 4 bilhões de anos. Acredita-se que asteroides sejam remanescentes da formação do Sistema Solar e que não foram agregados aos planetas devido à influência gravitacional de Júpiter. Além disso, durante a formação de Júpiter, o nosso sistema era muito caótico e colisões não eram eventos raros. Dessa forma, é possível que a partir das colisões, os asteroides tenham trazido os compostos que viabilizaram a vida na Terra. A missão Osiris-Rex, cuja sonda vocês conseguem ver no slide, tem como alvo o asteroide 101955 Beno, um NEA primitivo de tipo B que pode conter moléculas precursoras da vida e dos oceanos no nosso planeta. Vocês também conseguem ver aqui a linha do tempo da missão. A sonda foi lançada em 2016, agora em 2020 coletou a amostra e só voltará para a Terra com a amostra em 2023. Os objetivos da missão são trazer e analisar a amostra de Beno, medir o desvio da órbita causada por forças não gravitacionais, comparar as observações de Beno feitas por telescópios e pela sonda, mapear a química, a mineralogia e a topografia do asteroide e, por fim, documentar o regolito do local de coleta da amostra. O objetivo do meu projeto é divulgar a importância dos pequenos corpos na compreensão da origem da natureza química do Sistema Solar, dando ênfase em Beno. Para isso, adotamos o método qualitativo. Primeiro foi feito um estudo da importância científica da missão, depois separamos as referências mais importantes encontradas no banco de dados NASA-DS, posteriormente organizamos os detalhes mais significativos para o público-alvo, que são estudantes de graduação e vestibulandos, e, por fim, compilamos as informações num texto de divulgação científica para ser publicado oportunamente. Lembrando que as informações obtidas nesse trabalho foram obtidas apenas pelos sensores da sonda, já que, como vocês podem ver neste pôster, a coleta da amostra foi feita apenas há alguns dias. Como foi dito anteriormente, o resultado do meu projeto foi um texto de divulgação científica que pode ser acessado pelo link que está no slide. Além disso, gostaria de ressaltar os principais resultados obtidos até o momento. O primeiro é a ejeção de partículas. É possível ver na imagem ao lado de Beno pequenos pontos brancos, que são as partículas ejetadas por ele. Foram identificados três grandes eventos de ejeção, indicando que ele pode estar ativo. Os principais candidatos de mecanismos que podem estar causando esses eventos são impactos de meteoritos, fraturamento térmico e liberação de vapor de água. Também foi possível estimar a idade da superfície de Beno, considerando que as crateras são oriundas de impacto. Foi feito um gráfico de número de crateras de diâmetro maior do que 50 metros por quilômetro quadrado por diâmetro de crateras e foram ajustadas três retas com idades indicadas na legenda. Podemos ver também que eles distinguiram algumas crateras e marcaram elas como distintas. Estas possuem formato circular com bordas elevadas e interior rebaixado e/ou diferença na textura entre o solo interior e exterior da cratera. Por último, temos a presença de água e a de magnetita. Nesses espectros de Beno e de outros asteroides e meteoritos, podemos notar a assinatura espectral a 2,7 micrômetros, o que é um indicativo de presença de magnetita e alteração aquosa. Por fim, podemos concluir que asteroides são objetos fundamentais para a compreensão da origem dos corpos rochosos e da evolução do Sistema Solar. Beno, em específico, surpreendeu a todos por suas características geológicas, presença de água e possível atividade. Agora, aguardaremos o retorno da amostra para descobrirmos mais sobre a origem do Sistema Solar e da água do nosso planeta. Ah, é, Obrigada, Camila, pela sua apresentação. Vou passar então para os avaliadores. Ok. Olá, Camila, bom dia. Olá, bom dia.
Primeiro, eu queria te parabenizar, né, pela excelente pesquisa que você fez. Eu vi as suas referências, vi que você foi pesquisar os artigos. E no seu resumo, eu vi que eu tive acesso a informações que eu não tive nos principais meios de divulgação, né, nos portais que a gente tem acesso de notícias. E que timing, né, de você estar apresentando isso na mesma semana onde que a sonda, né, tocou o asteroide, né? Pois é, então, sim. Então, eu vi que você preparou um material de divulgação científica e eu gostaria de perguntar se, de alguma forma, você conseguiu publicar ele em algum local, já que, né, foi um momento bastante propício para isso. Ainda não conseguimos publicar, mas justamente por isso eu deixei o link com o texto no Drive para conseguir acessar, mesmo ainda não tendo sido publicado. Tá. E sobre as próximas etapas agora, você pretende continuar estudando, trabalhando, né, estudando divulgação científica? Você já tem algum outro alvo em mente? Bom, eu ainda não tenho certeza, mas se eu gostaria de continuar trabalhando com divulgação científica, porém é uma área muito interessante que agregou bastante na minha formação, porque eu consegui, mesmo estando no primeiro ano ainda, fazer esse trabalho contribuiu bastante. Eu consegui ter acesso e, mesmo tendo feito apenas a disciplina de planetas e sistemas planetários, eu ainda tive bastante dificuldade, mas logo no início eu já consegui trabalhar e ter acesso a artigos e aprender a ler, e foi bastante importante na formação. Muito obrigado, Camila. Tá, obrigada, Camila. Vamos, então, passar para o próximo. Olá, eu sou o Davi. E eu vou apresentar agora o meu projeto de iniciação científica. O tema dele é aglomerado de galáxias em levantamentos óticos. Bom, o objetivo do projeto é construir um catálogo de aglomerados de galáxias. E para isso, foi utilizada uma simulação cosmológica, a Millennium XXL, a qual eu irei me referir como MXXL. Ela contém da ordem de 10 à oitava galáxias, o que equivale a 5 mil graus quadrados do céu e é compatível com o que se espera obter em 5 anos de observações do JPass. Foi utilizado também o Mini JPass como base de dados suplementar. Um outro objetivo é criar funções de densidade de probabilidade, as PDFs, para as galáxias do catálogo e usar as PDFs para calibrar um algoritmo que será capaz de detectar aglomerados. A simulação MXXL, ela possui apenas o redshift verdadeiro das suas estruturas. Então, para simular o que seria obtido em uma observação, foi criada uma observável simulada, um redshift fotométrico. Para construí-lo, foi utilizado o método de Monte Carlo, usando a função de distribuição gaussiana, tendo o redshift verdadeiro como médio, e conduzir o padrão sendo de 3 milésimos do redshift verdadeiro mais 1. O resultado pode ser visto na figura 1, onde eu mostro um plot da relação entre o redshift fotométrico e o redshift verdadeiro. A gente vê uma relação linear entre os dois redshifts, porém aqui não foi levado em consideração as frações de outliers e nem possíveis incertezas que se tem em medições. A simulação também não fornece magnitudes para os objetos em filtros estreitos, que é o tipo do JPass. Então, não é possível obter redshifts fotométricos para as estruturas da simulação que sejam compatíveis com o que se espera obter do JPass. Sim, para contornar esse problema, foram usadas as equações 1 e 2 para criar grandezas padronizadas para os objetos da simulação MXXL. E, além disso, a equação 3 foi usada para comparar as distâncias entre cada galáxia da simulação com aquelas do Mini JPass, no espaço cor-magnitude, que está sendo representado na figura 2. Conforme encontravam-se as galáxias da simulação MXXL mais próximas às galáxias do Mini JPass, subtraía-se seus redshifts fotométricos da distribuição cumulativa do Mini JPass,
e assim foram criadas para cada galáxia do catálogo suas distribuições cumulativas, onde eu mostro um exemplo aqui na figura 3. A figura 4 é mostrado o exemplo de uma PDF. Ela foi criada a partir da CDF, usando a derivada simples do cálculo. E agora, para terminar, eu vou falar um pouco sobre as perspectivas do projeto. A primeira é melhorar o redshift que foi mostrado na figura 1, e incluir nele erros que dependem da magnitude, assim como falhas catastróficas. E com falha catastrófica eu quero dizer possíveis outliers, além de erros intrínsecos ao processo de qualquer observação. Lidar com os PDFs, que apontam probabilidades relevantes para redshifts negativos. Isso pode requerer o uso de um certo limite para a diferença entre a distribuição cumulativa do MJPass e os redshifts fotométricos do MXXL. E finalmente, usar esses PDFs em um algoritmo de detecção de aglomerados de galáxias, a fim de calibrá-lo. Bom, esse foi o meu projeto. Espero que vocês tenham gostado da apresentação e muito obrigado. Obrigada, Davi. Muito boa apresentação. Vou passar então para os avaliadores. Obrigado, muito boa apresentação. Estava entendendo que os resultados da simulação Millennium XXL é muito importante para os resultados que você está obtendo do seu projeto, não é? Queria te perguntar quais são as equações básicas que tem que resolver, que estão sendo resolvidas nessa simulação Millennium? Estamos tendo problemas com o Davi. Acho que. Bom, ele deve ter tido algum problema. Eu acho que ele responde, então, a sua pergunta depois, o Juan. Pode ser? Tá bom, tá bom. Muito Tá obrigado. bom, Só ativar o chat dessa sala. então. Não, eu acho que depois ele responde diretamente para o Juan. Tá bem? Vamos passar para o próximo. Olá, o meu nome é Douglas Ferreira Carlos e agora eu vou estar apresentando o meu projeto de C, que é a análise do S plus DR1 tomando Gaia DR2 como referência. O objetivo desse projeto é comparar as posições dos catálogos Gaia e S+, a fim de revelar possíveis erros sistemáticos na astrometria do S+, em relação ao ICRF. Bom, o segundo release do Gaia, da missão espacial Gaia, contém mais de meio milhão de objetos extragalácticos, de fontes extragalácticas. Isso nos permite materializar um sistema de referência muito preciso e o mais inercial possível. Já o S+, ele é um survey que está sendo realizado pelo Observatório de Cerro Tololo, no Chile, e ele materializa as suas posições se baseando nas posições do catálogo TwoMass, que ele usa como referência. E o problema disso é que o catálogo TwoMass carece de medidas de paralaxe e de movimento próprio. E isso vai acarretar em certos problemas que a gente vai ver mais adiante. Aqui, só para ter uma ideia, a quantidade de fontes extragalácticas que o ICRF, ou seja, o IPARCO, o TYCO2, que esses catálogos mais antigos usam, era por volta de 300 fontes no céu inteiro. Já o Gaia tem mais de meio milhão de fontes, ou seja, ele consegue materializar de maneira muito mais precisa. Então, quando a gente fala sobre dois sistemas de referência, dois sistemas estarem desalinhados, isso significa que pode existir uma rotação entre os eixos dos dois sistemas, mas também significa que pode haver uma translação entre a origem desses dois sistemas. A origem não necessariamente vai coincidir, o que significa que esses dois sistemas vão ver coisas diferentes nesse caso. Agora a gente parte para a análise, realizada majoritariamente pelo Topcat e um pouco em Python também.
E cruzando então os dados do Gaia e do S+, aceitando uma tolerância máxima de 1 segundo de arco, a gente obteve uma tabela com 884 mil objetos. Aqui na esquerda a gente consegue ver um histograma da distribuição da distância de separação média desses dois catálogos. Mas o que realmente importa aqui é esse gráfico da direita, que ele mostra as diferenças em cada uma das coordenadas, ascensão reta no eixo X e declinação no eixo Y. Aqui a diferença de coordenada é calculada tomando as posições do S+ e subtraindo as do Gaia. É uma coisa que salta aos olhos aqui imediatamente é que essa distribuição não está centrada no zero. E isso corresponde imediatamente, a gente pode ver que isso corresponde àquele problema de translação que a gente falou, que eu falei anteriormente. Porque o Two-Mass carece de medidas de paralaxe, ele não consegue materializar um sistema de referência centrado no barycentro do sistema solar. Ou seja, o Two-Mass ele cria um sistema de referência que é centrado na Terra. Já que ele não tem medidas de paralaxe, ele não consegue fazer essa translação. O Gaia não, o Gaia ele tem ótimas medidas de paralaxe e ele faz essa translação sem problemas. Então, essas diferenças médias que a gente tem aqui corresponde exatamente a essa translação entre os dois catálogos. A origem dos dois não coincide. Agora, a rotação, a gente pode determinar o grau de rotação aplicando essas equações, ajustando essas equações nas diferenças de coordenadas. A gente só precisa encontrar então os parâmetros epsilon x, y e z para determinar que vão significar exatamente o quanto a gente precisa rodar, girar cada um desses eixos de um sistema até que ele se alinhe com os eixos de outro sistema. E fazendo isso no Python, a gente utilizando um algoritmo de regressão linear, deu para fazer isso para todos os 800 mil objetos. Em poucos minutos, a gente obteve esses valores aqui. Para ter mais perspectiva, a gente refez essa análise então para o próprio catálogo Two-Mass para poder comparar com S+. E dá para ver aqui que esses valores dos desvios médios de cada catálogo são muito parecidos entre si. Então fica bem evidente a influência que o Two-Mass teve na qualidade da astrometria do S+. Então, para concluir, o catálogo S+, ele tem uma posição muito ruim, uma precisão muito baixa em ajustes. Ele tem uma precisão muito baixa em ajustes para o ECRS em relação ao Gaia, que tem muito mais fontes extragalácticas. E essa diferença é algo que a gente pode querer manter em mente em futuras. A gente pode querer manter em mente para construção e calibração de futuros catálogos estelares. Por fim, então, gostaria de agradecer à CNPq por ter tornado esse trabalho possível e muito obrigado. Muito obrigada, Douglas, pela sua apresentação. Vou Obrigado. passar então para os avaliadores. Olá, Douglas, obrigado pela apresentação. Foi bastante trabalho e é um trabalho de astronomia. É muito importante para a astronomia, né? Vamos dizer, a astrometria desses objetos. E aí você conseguiria nos explicar ou dizer por que é importante, né, estimar com acurácia a posição dos objetos? Bom, é importante para todo tipo de análise, né? Principalmente na nossa era de Big Data, por exemplo, em que vários tipos de análises dependem de medidas precisas de posição. Quando pessoas que querem fazer análise de lentes gravitacionais, por exemplo, precisam ter posições bem definidas e para poder ter um conjunto de dados que você pode depender, assim, digamos assim. Tá, e deixa eu lhe fazer mais uma pergunta. Você reparou algum efeito sistemático nos dados quando você, não sei se você fez análise por imagem, né, do campo, né? Se, por exemplo, se você indo para a borda, para as bordas da imagem, né, você encontrava um erro maior ou alguma coisa assim? Essa foi uma preocupação que a gente teve inicialmente, foi que ver os pontos que estavam mais defasados entre os dois catálogos e se preocupar se eles estavam na borda ou se estava alguma região problemática. Acontece que eles não estavam, o que foi bom, apresenta uma boa qualidade nas imagens obtidas pelo S+, mas
Outra preocupação que a gente teve foi também o movimento próprio, porque, como eu disse, o tio Messi também carece de movimento próprio e isso poderia causar um erro sistemático mais na parte de rotação que eu falei. Só que, felizmente, como os dois catálogos, o GA e o S Plus, têm acho que uns 2 ou 3 anos de diferença no máximo que eles foram realizados, a rotação entre os dois não foi muito significativa. Eu também fiz essa análise. Só que não deu tempo de colocar na apresentação, mas não é muito significativo mesmo. Tá bom. Muito obrigado, Douglas. Obrigado. Obrigada, Douglas. Vamos passar para o próximo, então. Vera, licença, desculpa. Oi? Sou o Oi, Davi Davi. e eu não consegui entender. Ah, então vamos. O meu Davi. microfone deu pau, eu reiniciei tudo, tá funcionando. Ah, Será que eu pode posso responder? responder, Davi. A pergunta que ele fez foi referente à simulação Davi, MXXL ainda estamos com e as. problema, não estamos te ouvindo direito. Vocês estão me ouvindo agora? Então continue, Davi. A pergunta que ele fez foi em relação ao à simulação MXXL, e bom, referente à pergunta dele, eu não tenho como responder com precisão, porque quando eu peguei a simulação, todos os dados só estavam prontos. Então, o que eu fiz foi uma análise de validação sobre os dados para ver se não tinha nada fugindo do esperado. E depois que foi feita essa verificação, eu só construí tudo que eu apresentei na que eu mostrei na apresentação. Tá bom, muito obrigada então, viu, Davi? Obrigado, Labi. Obrigado a vocês. E Obrigada. desculpa Não, pela falha técnica aí. não tem problema nenhum, muito obrigada. Vamos passar então para o próximo, que é a Fabrícia. Aluna do Bacharelado de Astronomia, sou orientada pelo professor Ramon Teixeira em um estudo da estrutura espacial e cinemática de estrelas para a sequência principal da região de Camaleão. Sabemos que uma grande parte das estrelas da Via Láctea se forma em aglomerados a partir de uma nuvem de gás e poeira, e determinadas condições no ambiente podem gerar regiões dentro da nuvem com densidades superiores à média. A formação estelar começa quando essas regiões colapsam devido à sua própria gravidade e se fragmentam, dando origem às protoestrelas dos aglomerados. Por formarem juntas, essas estrelas compartilham algumas propriedades. Além da idade e da composição química, a posição no céu e as velocidades também devem ser semelhantes. Nem sempre é imediato separar as estrelas de aglomerados das estrelas do fundo apenas com observações do visível. Há várias formas de detectar grupos de estrelas, duas delas são analisando os movimentos próprios e as paralaxes. Mas até a missão Hipparcos, medidas de paralaxe era um desafio. Agora a missão Gaia vem proporcionando inúmeros avanços, não só por fornecer uma precisão nunca antes vista, mas também pelo grande número de estrelas com essas medidas. Saltamos de 30 mil estrelas que possuíam medidas de paralaxe com um erro relativo menor que 10% em 1997 com o Hipparcos, para cerca de 100 milhões de estrelas em 2018 com o Gaia. Agora que temos dados mais precisos e medidas de distância que não estavam presentes em análises antes do Gaia, podemos fazer estudos mais completos. Compreender bem estruturas como aglomerados e moving groups é um passo importante para entendermos a formação estelar. Dentro disso, queremos reavaliar a classificação dos membros e as características gerais dos grupos Camaleão 1, Camaleão 2, Epsilon Camaleão e Eta Camaleão com os dados mais recentes e investigar a possibilidade de haver novos membros. Camaleão é uma boa região para estudos, pois é próximo do Sol, encontra-se afastada do plano galáctico e é rica em estrelas Tetauri, que são estrelas jovens de baixa massa. Cruzamos o catálogo Gaia DR2 com uma lista de membros que foram previamente confirmados com diferentes métodos. Para isso, usamos o TopCat, que também foi usado para a construção dos gráficos. Aqui vemos a distribuição dos membros na esfera celeste. Notamos que, com exceção de Epsilon Camaleão, o grupo representado por triângulos verdes, os grupos são bem separados em posição. E apesar dessa grande dispersão em posição, ainda é observada uma concentração razoável de estrelas de Epsilon Camaleão no diagrama de movimento próprio. Olhando a distribuição de paralaxes, vemos que há várias estrelas afastadas da mediana do grupo. Essas observações podem indicar que algumas estrelas foram mal classificadas.
Vemos também um conjunto de estrelas que se destaca de Camaleão 2, que possui paralaxe e movimentos próprios próximos de zero, o que sugere que algumas estrelas do background foram colocadas nesse grupo. Para minimizar a possibilidade da amostra estar contaminada, separamos estrelas fora do intervalo definido por 3 dígitos absolutos da mediana em no mínimo 2 dos 3 parâmetros considerados, paralaxe e cada componente do movimento próprio. São os pontos indicados por X no diagrama da esquerda. E com isso, calculamos as distâncias de cada grupo. Esses valores são ligeiramente maiores que as estimativas anteriores. Com os dados do Gaia, também conseguimos determinar a classificação de CMK, que havia sido colocada como um possível membro de Epsilon Camaleão recentemente. No entanto, a sua paralaxe indica uma melhor concordância com o grupo Camaleão 2. Também analisamos 64 candidatos apontados em um trabalho de 2013, que foram selecionados com base nos movimentos próprios do KEK4 e em dados fotométricos no visível e no infravermelho de diversos catálogos. Essas estrelas aumentariam a extensão e a dispersão dos movimentos próprios dos grupos. Mas, quando observamos as paralaxes, notamos que uma boa parte dos candidatos encontra-se bem mais distante. Isso sugere, na verdade, que essas estrelas podem formar um novo grupo. Na etapa final, foram feitas buscas das estrelas observadas pelo Gaia em torno dos grupos, e estamos fazendo testes com algoritmos de classificação para investigar a presença de membros das associações que não foram catalogados anteriormente. Deixo as referências mencionadas nessa apresentação para quem tiver interesse, especialmente os artigos da Lopes, que foram ponto de partida desse trabalho. Obrigada. Muito obrigada, Fabrícia, pela sua apresentação. Vou passar, então, para o avaliador. Fabrícia, bacana. Muito boa, muito bem feita a apresentação. Deu para notar que gastou um tempo aí. Legal, ficou bem didático. Fazer uma pergunta com a ver com o título, então. Vamos lá. Tu diz que estuda, que são grupos, né, estuda estrelas da pré-sequência principal nesses grupos. Por que a gente chama de estrelas, então, se elas estão antes da sequência principal, que é a sequência de estrelas? O que elas são? Bom, elas já estão em processo de formação, então são já estão numa fase um pouco mais evoluída, já estão entrando na sequência principal. Então, já existem processos de fusão começando a acontecer. Tá, perfeito. Então, a fusão é um discriminante aí, né? Entre estar ou não estar na sequência, né? Vou imaginar que tu não tem mais esse problema de medir a posição. Tá perfeito. Então, pro trabalho não acabar, o que que tu pode inferir tendo tudo isso com uma precisão tão grande quanto tu quiser? Qual é a vantagem de ter isso muito bem medido? No caso da Via Láctea, desses grupos. No caso dos grupos, tendo tudo bem medido, a gente consegue separar bem os grupos, que é a ideia. E depois de separar bem esses grupos, a gente consegue fazer o estudo deles e determinar a função de massa inicial melhor, determinar melhor a função de massa inicial de cada grupo, e o que é importante para entender a formação estelar, para fazer a modelagem da formação estelar. E da galáxia como um todo, né? Vai destrinchando aí como que a galáxia evoluiu, né? Isso. Perfeito. Obrigado, Fabrícia. Bom trabalho aí para continuar. Então, muito obrigada, Fabrícia. Vamos passar para o próximo, então. Olá a todos, eu sou a Fernanda, graduando em Astronomia, e vou apresentar para vocês o Férias com Mais Estrelas, que é um evento de divulgação científica coordenado pelo professor Ramakrishna Teixeira. O Férias com Mais Estrelas ocorre anualmente no Observatório Abrão de Moraes, que pertence ao IAG e está localizado na cidade de Valinhos, estado de São Paulo. O projeto nasceu com o intuito de abarcar um público diverso em idade e níveis de escolaridade, para o qual preparamos atividades abordando uma variedade de temas da astronomia. O observatório em si é uma referência na região e o evento contribui muito para a manutenção dessa visibilidade, porque ele atrai uma grande quantidade de visitantes. Ele ocorre durante a semana de lua crescente no mês de julho, durante a estação seca, o que contribui para as observações do céu. Ele coincide com as férias escolares também, o que possibilita a participação de mais crianças e jovens e, portanto, de famílias inteiras, já que também corresponde às férias dos professores e, por vezes, dos responsáveis.
Nós realizamos atividades diurnas e noturnas, que são acompanhadas previamente por uma breve explicação do tema ali abordado, para incitar curiosidade e discussões. As atividades incluem oficinas manuais, tanto para crianças, como a Galáxia no Pote, quanto para adultos, como a Carta Celeste. As visitas guiadas servem para nós mostrarmos as instalações do observatório e contar um pouco da história do local e apresentar diferentes tipos de telescópios e a pesquisa que cada um faz ou fazia. As observações são diurnas e noturnas. As diurnas são observações do Sol e as noturnas nós vemos a Lua, planetas, aglomerados estelares. E as palestras são voltadas principalmente para jovens e adultos e são ministradas por palestrantes convidados que abordam os mais variados temas, desde história da astronomia até nucleossíntese estelar. Os minicursos também são voltados mais para os adultos e são algo novo que testamos nas duas últimas edições com astrofotografia. E eles possibilitaram ótimas discussões entre o público e os monitores. A gente já está na quinta edição do evento, que se iniciou em 2014. Primeiramente, ele funcionava no formato portas abertas, com um fluxo constante sem registro de visitantes, mas por motivos de melhor organização e controle por parte da equipe organizadora, agora é necessário fazer agendamento prévio nas atividades do dia. Essa equipe é composta por funcionários do observatório e monitores que são estudantes da USP, de graduação e pós, e contamos com o apoio financeiro da Pró-Reitoria de Extensão. E sem esse apoio, não seria possível que a gente fizesse a compra de materiais e suprimentos para a estadia dos monitores durante os dias de evento. O Férias é o evento de maior porte do observatório. A gente recebe cerca de 300 pessoas por dia. E os números só têm crescido ao longo dos anos, como vocês podem ver aqui. E o agendamento também, que foi adotado em 2018 e em 2019, não afetou esses números, inclusive houve um aumento de 2016 para 2018. E além disso, nós sempre recebemos feedbacks muito positivos e encorajadores dos visitantes, tanto pessoalmente quanto pela nossa página do Facebook, que está sempre recebendo ótimas avaliações. E a alta procura por atividades do observatório o ano inteiro, inclusive durante esse período de pandemia, acaba sendo a nossa régua de sucesso. Os investimentos em materiais e infraestrutura desse evento são relativamente baixos, o que é muito animador, porque a gente vê que com um modesto aumento desse investimento, a gente poderia incrementar em muito os números já alcançados e tornar o Abraão de Moraes um verdadeiro polo de divulgação científica na região. E por fim, o projeto tem uma grande influência também nos monitores que participam da organização. Várias gerações de alunos já passaram por esse evento e todos relatam como ele enriqueceu suas vidas, tanto no sentido acadêmico quanto no de interação com o público, nessa atividade tão nobre que é a divulgação científica. Com isso, eu finalizo a minha apresentação e muito obrigada pela sua atenção. Obrigada, Fernanda, pela sua apresentação. Vou passar, então, para os avaliadores. Tá certo. Valeu, Fernanda. Imagino que não tenha sido fácil levar tudo isso aí durante a pandemia, né? Deixa eu te perguntar. No post não tinha ficado claro que atividades estavam sendo feitas, né? Mas tu colocou tudo na tua apresentação. A medida de visitação é realmente a primeira coisa, né? O primeiro parâmetro importante que tem que fazer numa atividade pública, né? Então, isso é a primeira grande medida que tu tens e é muito bom. Eu acho que como segundo passo, na verdade, qual seria o segundo passo para mensurar o sucesso dessas visitações? Ou uma sugestão, simplesmente? Nossa primeira ideia é, na verdade, melhorar a apuração desses números, né? Porque, ainda assim, é uma coisa... A gente meio que conta pelo número de agendamentos. Mas, enfim, por motivos práticos, às vezes, nem sempre é o número mais acurado. Então, a gente gostaria de ter uma maior precisão nesses números e também de saber em quais atividades
que tem maior participação, né? E seria bom também ter uma análise qualitativa, quantitativa desses comentários que a gente recebe sobre as atividades, né? E sobre o observatório no geral do público. Mas além desses comentários e da alta procura, essa é a régua de sucesso que a gente consegue ver mesmo. Tá, não, perfeito. É um questionário, acho que vocês pensando num questionário, sei lá, com as perguntas bem feitas aí, porque vocês querem medir, é essencial, né? Acho que é uma boa, é um bom próximo passo. Até porque, tipo, fazer essa inscrição online antes vai ajudar a responder um questionário, pode ser o pré-requisito, né, para participar. E, então, uma resposta bem rápida, se te desse 100 mil reais na mão, o que, que tu ia fazer para melhorar esse evento? Nossa, eu sozinha não consigo responder isso, que tudo a gente faz em conjunto e planejado junto com o professor Rama, né? Uhum. Mas a ideia seria investir mesmo nos equipamentos do observatório e na infraestrutura para conseguir receber, na parte física mesmo, para receber mais pessoas, né? Porque lá a gente tem um prédio, o prédio principal da administração, para receber o público e a parte externa. Mas fora isso, falta espaço. Não, perfeito, Sué. Espero poder visitar lá um dia. Então. Tá, obrigada, Daniel. E obrigada pela ideia também do formulário. Tá bom. Até mais. Tá. Obrigada, Fernanda. Vamos passar para o próximo, então. Olá, meu nome é Gabriel e eu vou apresentar o meu projeto de iniciação científica. O objetivo desse projeto é determinar a idade, metalicidade e avermelhamento de aglomerados estelares nas nuvens de Magalhães usando o S+. As nuvens, elas possuem uma boa quantidade de aglomerados bem estudados que cobrem um espaço de parâmetro bem diferente do encontrado para os aglomerados da nossa galáxia. E isso faz com que ela seja um bom laboratório para calibrar e testar novos métodos de determinação de parâmetros. O S+, ele é um survey que mede magnitudes integradas em 12 bandas, 5 largas e 7 estreitas, como a gente pode ver aqui. E eu vou estar usando cores feitas a partir desses 12 filtros. O bom das bandas estreitas é que algumas dessas bandas elas caem em linhas importantes para a caracterização de parâmetros como metalicidade, que eu vou estar determinando. E esses parâmetros são bem importantes para caracterizar populações estelares dentro de galáxias, podem derivar histórias de formação estelar, sua evolução química e dinâmica. No projeto foram utilizados modelos de populações estelares simples, do Parsec, para determinar os parâmetros que a gente quer. Foi utilizado um método de força bruta, por Q quadrado, né? E aí, a partir do Q quadrado, a gente calculou idade e metalicidade. A gente fez esse ajuste separadamente para cada um dos dois, porque a gente, para quebrar a degenerescência, a gente precisou utilizar de cores, combinações de cores diferentes para cada um dos parâmetros, porque algumas cores eram melhores para ajustar a idade, outras são melhores para ajustar a metalicidade. Além disso, para cada aglomerado também foi feita uma reamostragem da fotometria que a gente obteve com o Dalfot. Essa reamostragem foi feita no estilo Monte Carlo, e aí o intuito era analisar os erros e verificar a variação dos parâmetros que a gente ajustou para cada aglomerado. Aqui a gente tem um exemplo do output do programa, que foi escrito e é para o aglomerado NGC-121. Os histogramas, eles mostram quais valores mais ajustados para cada um dos parâmetros. Aqui em cima é para a idade, e aqui em cima para e aqui na direita para a metalicidade. E aqui no meio a gente tem quais as combinações dos dois parâmetros foram mais ajustadas. Para o caso desse aglomerado, a gente obteve um bom ajuste, tanto para a idade quanto para a metalicidade. Aqui na nossa escala, a gente tem que o modelo mais ajustado está por aqui, né? E a gente está pegando a média, como resultado final, a gente está pegando a média entre a moda e a mediana dos nossos valores, né? E para esse caso, a gente teve um bom ajuste. No entanto, para nossa amostra total de aglomerados que a gente tem por enquanto, a gente
teve uma variação de resultados um pouco maior, teve mais erro. Para a idade, a gente tem uma média de erro perto de zero, mas a dispersão dos erros que a gente obteve, comparado com a literatura, chegava até 0,5 log, que na escala de log igual a 9 é um erro considerável. E para a metricidade está um pouco pior por enquanto. A gente teve a média perto de zero, mas os erros, a dispersão dos erros está chegando até 0,7, e aí com alguns outliers também, que também tem para a idade. Então, daqui para frente, o que a gente vai tentar fazer, o que a gente está tentando fazer, é achar algum erro, achar algum jeito de melhorar esse ajuste, porque aqui a gente observa que para idade a partir de log igual a 9, a gente tem meio que uma tendência a ser uma reta. Então a gente está vendo métodos de regressão linear para tentar melhorar isso, e aí melhorando a idade, consequentemente, a gente melhora a metricidade justamente por causa da degenerescência. Então, nos próximos passos, a gente quer obter mais fotometria de mais aglomerados, tanto da pequena nuvem quanto da grande nuvem. E também, nesses ajustes que eu fiz primeiramente, a gente está usando o avermelhamento como input. Então, a gente também vai fitar o avermelhamento, só que aí é uma degenerescência a mais. O código está pronto, a gente só precisa rodar, só quero melhorar os ajustes sem o avermelhamento primeiro. E depois, por fim, aplicar para aglomerados menos conhecidos, que estão dentro dos campos da S+. Obrigado. Obrigada, Gabriel. Vamos então passar para os avaliadores. Oi, Gabriel, muito obrigado por sua apresentação. Parece que você está aprendendo muitas técnicas para análises. Parece muito legal o seu trabalho. E um dos objetivos que eu entendi do seu trabalho é quebrar a degenerescência, por exemplo, a idade, metalicidade. Mas na sua apresentação, você poderia explicar um pouquinho melhor o que é essa degenerescência desses parâmetros? Certo. A degenerescência, quando você está ajustando tanto idade quanto metalicidade, cidade, eles têm influências parecidas no diagrama Cormann-Intuge. Então, uma variação de idade que é meio difícil explicar sem uma imagem, mas você tem uma variação de idade, mas quando você ajusta o código, se a degenerescência não estiver bem quebrada, você pode acabar vendo isso como uma variação de metalicidade. E aí quebrar a degenerescência seria encontrar combinações de cores que façam essa distinção bem entre quais variações são responsáveis pela metalicidade e quais variações são responsáveis pela idade. E depois, em seguida, usar para o avermelhamento também. Certo, obrigado. E aí você empregou o código DAOPHOTO para... Queria te perguntar se você poderia explicar assim, brevemente como que funciona esse código, ou seja, qual é o método empregado para obter a fotometria integrada de todas as estrelas? Tá, para fotometria fui eu que fiz, na verdade. Eu faço uma fotometria circular, eu pego o centro do aglomerado e vou pegando várias aberturas com um passo do raio de uma abertura e outra mudando, de acordo com o tamanho do aglomerado, e aí a fotometria que eu falo, essa é a fotometria do aglomerado, é quando a diferença entre a fotometria, entre o valor da magnitude entre um raio de abertura e o outro é muito pequena, que aí eu coloco um erro que eu estipulo lá no meu código. Obrigado. Muito obrigada, Gabriel. Vamos passar para o próximo. Olá, meu nome é Gabriel Menezes, sou orientado da professora Jane Gregoria Ten, e vou fazer uma apresentação do nosso projeto Parâmetros Físicos de Estrelas Jovens, Método de Medida de Linhas Espectrais. Nosso objetivo geral é determinar temperaturas e abundâncias químicas das estrelas a partir de linhas espectrais. Nesse trabalho, desenvolvemos uma metodologia
para medir a largura equivalente das linhas, que está relacionada com os parâmetros estelares. A parte inicial do projeto foi voltada ao estudo de espectros sintéticos e a testes dos métodos de análise de linhas. Queríamos fazer isso nos computadores DAG, onde está disponível o software adequado, mas devido à pandemia e à necessidade de isolamento social, isso não foi possível. Então, nós decidimos criar programas para analisar as linhas, calculando suas larguras equivalentes, que são seus parâmetros mais importantes, pelo método de integração por trapézios. Esses programas seriam aplicados nos espectros sintéticos de estrelas de tipo G4 e K0, e os resultados seriam comparados com os valores de larguras equivalentes para o Sol, dados no catálogo The Solar Spectrum. O primeiro programa imaginado é bem simples. Ele toma um espectro sintético e pede um intervalo de integração onde se encontra apenas a linha desejada. Desse intervalo, ele calcula duas vezes a área da linha, uma primeira usando os pontos dados no espectro e uma segunda usando esses pontos existentes mais pontos adicionais interpolados por spline cúbica. O valor da área é calculado fazendo um refinamento pelo método de Simpson, usando os dois obtidos anteriormente, e daí é devolvido o valor da largura equivalente da linha. Esse programa foi usado no espectro sintético da estrela do tipo G4, que tinha linhas espectrais mais próximas do tipo solar. Para o espectro da estrela K0, onde linhas deformadas pela contaminação por linhas vizinhas eram mais presentes, foi feito um segundo programa, que em primeira instância faz o mesmo que o primeiro. Porém, esse tem a opção de calcular a área da linha por espelhamento. Ele pergunta se há blend e, se sim, de que lado da linha ele se encontra. O primeiro cálculo da área é feito como no primeiro programa, mas depois ele espelha a metade ideal da linha e faz uma segunda estimativa da área com essa linha espelhada, pelo mesmo processo de antes. Usando esses dois programas, obtivemos as larguras equivalentes que comparamos com as do Sol. Ao fazermos os histogramas das diferenças entre os valores calculados e os solares, percebemos que há uma leve tendência do cálculo de valores maiores que os de referência. Isso está dentro do esperado, pois a comparação foi feita com uma estrela mais fria que o Sol. De acordo com os modelos de formação de linhas espectrais, as estrelas mais frias devem ter linhas mais profundas, dando assim um valor maior para a largura equivalente. A observação desses resultados leva à conclusão de que esse método de análise é adequado para ser levado às etapas futuras do projeto. Agora que sabemos da validade dos programas, testados em espectros sintéticos, pretendemos usá-los para análise de espectros observados, primeiro para estrelas de parâmetros bem conhecidos, e depois para estrelas cujos espectros ainda não foram analisados. Olá, meu nome é... Opa, obrigada, Gabriel, por sua apresentação. Vou passar, então, para os avaliadores. Gabriel, deve ter dado um trabalho e ter sido uma leve decepção, né? Ter que começar a reinventar a roda aí. Mas, enfim, isso vai ajudar completamente no que tu for fazer em seguida aí. Deixa eu te perguntar, tem esse parâmetro, né, de largura equivalente é uma das coisas, das primeiras coisas que se foi medida, né, em astronomia. Então, é uma coisa muito bem estabelecida. O que que o teu método traz de novo? Eu diria que... Você consegue me escutar bem? Sim. Eu diria que o método em si, ele não traz muita coisa de nova. Eu diria que é mais o processo no qual a gente... o processo que levou a gente a realizar esse método, né? Porque a gente, de fato, vem lá do começo. A gente começou vendo a literatura e tal, desde aquele... Carol Yoslin, que eu não estou lembrando agora, An Introduction to Modern Astrophysics, eu acho. Então, a gente veio desde aquele livro, vendo a teoria e tal, as equações de Sarra-Boltzmann, tudo que pode influenciar numa linha, assim. Depois a gente veio do nosso próprio... A gente criou o nosso próprio programa para isso. Então, eu imagino que todo esse processo traga um entendimento maior sobre como essa medida pode ser feita, e aí isso pode fazer com que a gente tenha... outras ideias para aperfeiçoamento, ideias que não foram pensadas ainda, para aperfeiçoar, para melhorar o algoritmo e essas medidas futuramente, imagino. Tá. Tu falou que é para aplicar principalmente em estrelas jovens, né? Isso. Tetauri, principalmente. Ah, as estrelas Tetauri, tá. Perfeito. E como é que tu acha uma estrela Tetauri? Sabe o que é uma Tetauri? Tem alguns... tellings meio de espectroscopia, né? Elas costumam ter
linhas de lítio fortes, e tem algumas, inclusive, com linhas de absorção de lítio e algumas com linhas de emissão alfa fortes também. Então, esses são parâmetros a se procurar nos espectros de estrelas, quando a gente está procurando o espectro de Tetauri. Perfeito, Gabriel. Legal. Boa sorte aí na continuação do projeto. Valeu. Obrigado. Obrigada, Gabriel. Vamos, então, passar para o próximo. Olá, meu nome é Gabriela, e nesse vídeo eu vou falar sobre meu projeto de iniciação científica, sob orientação do professor Jorge Melendez, onde nós utilizamos a modelagem dos ciclos de atividade magnética do Sol para a modelagem dos ciclos de estrelas gêmeas solares. O ciclo de manchas do Sol é uma variação quase periódica do aparecimento de manchas na superfície solar. Essas manchas são regiões que aparentam ser escuras por serem menos quentes que o restante da superfície. Por trás desse ciclo de manchas está associada a variação do campo magnético do Sol, onde a cada ciclo de manchas a polaridade do campo é invertida, ou seja, cada dois ciclos de mancha forma um ciclo magnético, então o ciclo magnético do Sol é de aproximadamente 22 anos. As manchas solares podem ser quantificadas através do número de manchas, e com esses dados foram feitos diversos trabalhos de modelagem do ciclo solar. O gráfico da esquerda é a sobreposição dos ciclos usando o número de manchas, e é possível notar que, em média, o tempo de subida é menor que o tempo de descida, o que configura uma assimetria. Assim, em 92, foi proposta uma modelagem inicial separando o ciclo em duas partes, ajustando duas exponenciais para dar conta da simetria. Já em 94, Hathaway propôs uma função que combina os diferentes comportamentos de subida e descida. Os trabalhos mais recentes exploram a sofisticação da modelagem em busca das correlações entre os parâmetros e melhora na previsão dos ciclos. Outras estrelas possuem atividade magnética e as mudanças do seu campo magnético refletem em variações periódicas que podem ser observadas. A grande questão de interesse para nós é que a atividade magnética estelar tem dificultado a detecção de exoplanetas pequenos. E atualmente, uma das formas utilizadas para tentar driblar esse problema é subtrair dos dados observados um ajuste de senos correspondente ao ciclo. Neste gráfico está a série temporal do índice S de uma estrela gêmea solar. Esse índice S é sensível à atividade magnética e é um dos que chamamos indicadores de atividade. Em vermelho está a senoide a ser subtraída. No entanto, esse método ele não leva em consideração particularidades dos ciclos, como, por exemplo, a assimetria. Então, o que fizemos neste trabalho foi a modelagem dos ciclos das gêmeas solares a fim de encontrar as funções que melhor se adaptem, levando em consideração a assimetria. O trabalho foi feito em três partes principais. A primeira consistiu em testar as funções nos dados de números de manchas. A segunda parte foi a modelagem ainda para o ciclo solar, mas agora com dados que se assemelham aos observados em outras estrelas. E, por fim, foi feita a modelagem dos ciclos de gêmeas solares. Aqui estão nossos resultados e conclusões. Nós iniciamos com testes nos números de manchas, já que o Sol, além de ser o nosso parâmetro de comparação, é a estrela que possui a maior amostra. As funções já eram utilizadas no número de manchas e fitaram bem. Após isso, partimos para uma nova abordagem que se aproximasse mais dos dados que são obtidos de outras estrelas. Nós utilizamos dados espectroscópicos do Sol, das linhas de cálcio 2. Esses dados da variação das linhas de cálcio são ótimos indicadores de atividade. Inclusive, o índice S deriva da intensidade dessas linhas. Neste ponto, percebemos que funções que tentam levar em consideração muitos detalhes acabam tendo problemas com grande número de parâmetros livres. As funções que se adequaram bem eram baseadas em gaussianas modificadas. Por fim, aplicamos as funções selecionadas aos ciclos de gêmeas solares. E apesar da progressiva e drástica diminuição da amostra, as funções ajustaram bem. Há alguns comportamentos diferentes devido à ausência de pontos em algumas regiões que levam à variação dos parâmetros obtidos, mas a modelagem supriu a questão da assimetria, cumprindo o objetivo inicial. Em resumo, é isso.
Nosso trabalho visou a melhoria da modelagem dos ciclos de gêmeos solares para aprimorar a detecção de exoplanetas. Muito obrigada. Obrigada, Gabriela, pela sua apresentação. Vou passar, então, para os avaliadores. Olá, Gabriela. Obrigado pela apresentação. Olá. Estava muito bonita a apresentação sua. Ajudou bastante a entender o texto. Pelo texto eu tinha ficado um pouco mais confuso, mas agora com a apresentação ajudou bastante. Então, a primeira, uma coisa que eu observei nos dados, que você não menciona, ou eu não sei se eu estou vendo alguma coisa, tem dois picos ali naquela curva, porque eu estava olhando agora na sua apresentação, parece ter dois picos. Isso eu já tinha visto nos seus dados do seu pôster. Tem dois picos? Se tem Sim. dois picos, por que só ajustar uma curva? Depende de quão complexa é a função que a gente usa, né? Por exemplo, cheguei a testar com outras funções que combinam mais parâmetros e outras exponenciais, elas chegam a fitar os dois picos, mas quando a gente passa para as gêmeas solares, que aí vai ter um número muito menor de pontos, ele não consegue fitar os dois picos, né? Tem problemas por conta dos buracos, né, nos dados. Mas sim, a gente consegue fitar os dois picos. Na verdade, eu acho que é uma coisa importante para a gente tentar melhorar nos outros modelos. Porque eu imagino que se tiver alguma variação nesse intervalo, vocês perderiam, né? Possivelmente. Outra pergunta, se me permite, a Vera, rapidinho, é sobre o modelo que você ajusta, né? A equação que você utiliza para ajustar os parâmetros. Qual a diferença da sua equação quando você compara com outras da literatura, né? Porque você, pelo que eu entendi, você utiliza novos parâmetros, né, para fazer o ajuste. E que esses parâmetros, eles têm um significado físico ou são parâmetros que você utilizou para fazer o ajuste? A ideia, a gente utilizou funções que, entre aspas, elas retornam mais ou menos a mesma coisa, porque a gente pega a amplitude e o tempo que demora para chegar no máximo, a simetria também, né, que era importante. Então, na realidade, os parâmetros, eles são comparáveis, né? No nosso trabalho, assim, não está no resumo, mas no nosso trabalho, a gente chega a comparar esses parâmetros, porque eles, por exemplo, retornam a simetrias parecidas. Então, não varia muito na natureza física dos parâmetros, é só a questão da função mesmo que a gente usa, que tem funções que são mais duras, assim, né? Elas não conseguem modelar bem. Então, é mais isso. Mas os parâmetros são parecidos. Muito obrigado, Gabriela. Obrigada. Então, obrigada, Gabriela. Vamos passar para o próximo, então. Olá, me chamo Giovana Oliveira e venho apresentar neste simpósio um resumo do projeto de iniciação científica que eu vou realizar com o orientador Antônio Mário Magalhães. O nome do projeto de pesquisa é a estrutura do campo magnético do meio interestelar. A imagem de fundo deste primeiro slide é uma imagem do campo magnético ao longo do plano da Via Láctea, gerado pela Agência Espacial Europeia. É importante conhecer a estrutura do campo magnético do meio interestelar para entender seu efeito na dinâmica do MI e várias outras questões de interesse astrofísico. O foco de estudo desta IC vai ser utilizando o estudo do meio interestelar difuso pela polarização interestelar no óptico, porque ela é causada por grãos alinhados pelo campo magnético do MI. Essa polarização interestelar não dá a intensidade do campo magnético, mas nos dá com boa precisão outros dados importantes para conhecimento da estrutura do campo magnético. Neste projeto de iniciação científica, eu vou trabalhar com os dados obtidos no survey de polarização interestelar, um trabalho que foi executado já pelo grupo de polarimetria do IAG no LNA, que em resumo foi um levantamento de dados aqui são imagens,
da polarização interestelar de áreas selecionadas do céu austral. Nessas imagens, vemos essas áreas selecionadas para o levantamento de dados. O objetivo de ter esses dados é melhorar nosso conhecimento da estrutura do campo magnético do EMI, também o conhecimento da razão entre as componentes uniforme e aleatória deste campo magnético e também o comprimento de escala deste mesmo campo. O meu objetivo principal nesta iniciação científica, digamos, é pegar os dados que já foram obtidos pelo grupo de polarimetria do IAG. E o meu trabalho no projeto vai ser pegar esses dados, essas imagens, e reduzir esses dados através de um script em Python que vai gerar um catálogo de objetos. Essas informações que estavam contidas na imagem, que também são posição, polarização e magnitude. Meu trabalho também vai ser analisar esses dados reduzidos para certa área do levantamento. Eu também poderei estender para outras áreas levantadas pelo grupo de polarimetria do IAG. Haverá também, na realização do projeto, participação em teleconferências com colaboradores do exterior, com o objetivo de estudar o campo magnético interestelar, tanto com o survey de polarização interestelar do grupo do IAG, quanto estender este survey para todo o céu austral, com o survey South Pole, que são dados obtidos no Observatório de Cerro Tololo, no Chile. Este é o resumo do projeto que eu irei realizar até setembro de 2021, com orientação do professor Antônio Mário Magalhães. Olá! Obrigada, Giovana, pela sua apresentação. Eu vou passar, então, para os avaliadores. Olá, Giovana, tudo bem? Olá, tudo. Então, eu vi que você vai começar a desenvolver seu projeto de iniciação científica e você está fazendo uma apresentação, né, inicial do que vai ser, como vai ser seu projeto. Então, a minha pergunta, basicamente, é simples, não vou entrar tanto no conteúdo, é: você terá que desenvolver programas para redução dos dados, né? Se sim, que tipo de códigos você vai utilizar para isso? E, ou, se você não vai trabalhar com a redução, você vai trabalhar com a análise, né? E aí, com a análise, é você que vai desenvolver essas ferramentas também para análise? Não, eu vou trabalhar com um script em Python, que ele foi desenvolvido através de várias pessoas que já trabalharam, que ele, vamos dizer assim, já foi desenvolvido de vários e vários outros códigos em outras linguagens, que é um front-end, né? Um front-end que converte os dados em uma interface gráfica. Essa vai converter esses gráficos, essas imagens, ai, meu Deus, esses dados para uma rotina IDL, né, que é chamado SolvePol, acho que é isso, SolvePol, que aí é algo já pronto, tem uma referência, Ramírez, SolvePol, aí tudo isso foi desenvolvido já, derivado disso, até que chegou num script em Python, mas isso já tem anos, anos, é antigo, que eu nem sei mais qual a linguagem inicial dele. E o meu orientador, Antônio Mário, ele disse que eu me familiarizando com esse script em Python, até eu mesma posso fazer, acrescentar coisas nesse script. Eu posso fazer minha acrescentação, minha colaboração nesse script, como fizeram todas as pessoas que já trabalharam nele. Tá bom. Aguardamos a sua apresentação ano que vem, para mostrar para nós os resultados, que você vai ter bastante trabalho. Claro, muito obrigada. Obrigada, Giovana. Vamos para o próximo.
Olá, meu nome é Júlia e junto com o professor Jorge Melendes desenvolvi o projeto sobre a detecção de exoplanetas, usando dados obtidos no ESO. Mas o que são exoplanetas? Exoplanetas são planetas que estão fora do sistema solar, orbitando uma estrela que não é o Sol. Até hoje, já foram detectados mais de 4.300 exoplanetas, por meio de diversos métodos. Entre eles estão o método do trânsito, mostrado na imagem à esquerda, e o método da velocidade radial, que foi estudado no projeto. O método da velocidade radial é baseado no fato de que os corpos que compõem o sistema orbitam o centro de massa desse sistema. Se existe um planeta orbitando a estrela, o centro de massa do sistema não está mais exatamente no centro da estrela, está um pouco deslocado, e ela apresenta uma velocidade em torno dele. A componente desta velocidade da estrela na direção do observador é a velocidade radial. Nós vemos a estrela se aproximando e se afastando de nós. Essa velocidade radial é medida a partir do deslocamento das linhas do espectro da estrela, por meio do efeito Doppler. Quando a estrela está se afastando, as linhas do espectro se deslocam mais para o vermelho, e quando ela está se aproximando, ela se desloca mais para o azul. É importante também levar em conta a atividade da estrela, que pode induzir nos dados um sinal de até 1 metro por segundo, que é bem maior do que o sinal induzido por planetas terrestres, que é de cerca de 9 centímetros por segundo. A partir da semi-amplitude da velocidade radial, que é o K na equação, é possível obter a massa mínima do planeta. A pesquisa foi realizada utilizando dados obtidos pelo nosso grupo SAMPA do IAG e por outros grupos ao longo de 10 anos utilizando o espectrógrafo HARPS, que é um dos mais precisos do mundo e que está localizado no telescópio de 3,6 metros no Observatório La Silla, do ESO. Esse instrumento é um dos mais precisos que nós temos, que ele tem uma precisão de cerca de 1 metro por segundo, possibilita a detecção de planetas análogos a Júpiter e também de superterras próximas à sua estrela-mãe. O que foi feito no projeto foi a modelagem de dados de velocidade radial em função do tempo para estrelas gêmeas solares, primeiramente com dados da literatura para o aprendizado das ferramentas e posteriormente com dados obtidos no ESO. A atividade das estrelas foi modelada a partir de um ajuste como o da imagem da esquerda, que foi utilizado o índice S de atividade. Os dados da velocidade radial foram então corrigidos dessa atividade para poderem ser ajustados para uma órbita kepleriana, que é a órbita do planeta, como mostrado na figura da direita. E a partir desse ajuste foi possível obter os parâmetros orbitais do planeta, como o período e a excentricidade da órbita e a semi-amplitude da velocidade radial, e com ela a massa mínima do planeta. Foram estudadas 6 estrelas. Uma delas já tinha resultados publicados, que é a RIP-11915, e foi possível reproduzir esses dados da literatura. Para uma das estrelas não foi possível chegar a resultados conclusivos, ou seja, não foi possível detectar a presença de um planeta. Para as outras 4, foi possível detectar a possível presença de exoplanetas, todos com massas entre 0,3 e 0,9 massas de Júpiter, e semi-eixos maiores da órbita de cerca de 1 a 6 unidades astronômicas. A existência desses novos planetas pode ser confirmada posteriormente com mais observações. Vale ressaltar que foi detectada a possível presença de um novo planeta análogo a Júpiter, que está orbitando a estrela Gêmea 2. Isso é importante, pois esses planetas são muito raros de serem encontrados e também são indício da existência de um sistema planetário semelhante ao sistema solar ao redor da estrela. Essas foram as referências utilizadas. Muito obrigada. Obrigada, Júlia, pela sua apresentação. Vou passar, então, para os avaliadores. Oi, Júlia. Obrigado pela apresentação. Vou começar com uma primeira pergunta. Qual quantidade de dados que você analisou? Foi 5 estrelas inicialmente ou você analisou mais objetos? Primeiramente eu analisei estrelas que já tinham resultados de exoplanetas publicados na literatura e com os dados do próprio grupo foram 6 estrelas analisadas, sendo 6. Que só uma já tiveram resultados publicados. Tá. E foi você que desenvolveu o código de análise? Só para mim distinguir o que foi feito pelo grupo e o que foi desenvolvido por você. Inicialmente, eu usei um código livre em Python, que é o Radvel. E depois, na segunda parte do projeto, que foram com os dados do grupo, eu desenvolvi um código em Python, baseado na biblioteca Juliet,
que foi desenvolvida ano passado, foi desenvolvida recentemente, e eu escrevi o código usando as funções dessa biblioteca. E sobre esse novo possível exoplaneta que você indicou, você fez estimativa de massa, ele é para ser que tipo de exoplaneta se espera, né? Se confirmado. E para a confirmação, qual é os próximos passos? Esse planeta seria um análogo de Júpiter, né? Porque a gente tem que... Eles estão a uma distância semelhante ao Sol, que é de cerca de 5 unidades astronômicas. E também a massa é muito parecida. A massa de Júpiter... o período de Júpiter é de cerca de 12 anos e desse planeta de cerca de 14 anos. E para haver a confirmação, são necessárias mais observações para poder fechar mais ciclos, né, da rotação dele em torno da estrela. Tá bom. Muito obrigada, Júlia. Obrigada. Obrigada, Júlia. Vamos para o próximo, então. Olá a todos. Eu sou o Guilherme, aluno do Instituto de Física da USP. Olá, meu nome é Vitória, eu sou da Astronomia do IAG. Olá a todos, meu nome é Júlia, sou da graduação em Astronomia do IAG. Olá pessoal, tudo bem? Meu nome é Lucas Batista e eu sou aluno de licenciatura em Física. E a gente está aqui para falar um pouco sobre o Projeto Cecília, que é um projeto de difusão e popularização da astronomia nas escolas. Onde os nossos objetivos são tornar as ciências da Terra e do Universo acessíveis e atrativas, alcançar jovens de áreas socioeconômicas prejudicadas. Aqui é importante ressaltar que o projeto nasceu exatamente com a dificuldade que outros programas institucionais haviam encontrado, que é aproximar da universidade a áreas mais afastadas da Grande São Paulo. Criar consciência da ciência de fronteira que é feita no Brasil e é feita na USP, porque a gente percebe que a maioria das crianças nunca teve contato com esse tipo de estrutura. E nós também tentamos incentivar atitudes para a transformação social por meio do conhecimento científico. Para isso, nós contamos com cerca de 20 alunos monitores, que são dos cursos de Astronomia, Meteorologia, Geofísica e Física. No ano de 2019, realizamos algumas ações, compreendidas ainda como projetos-piloto, realizadas em algumas escolas da rede pública da Grande São Paulo. Durante as nossas ações, propomos abordar as etapas da construção do conhecimento científico em astronomia, passando por três grandes temas. A primeira delas é sobre telescópios, então nós fazemos observações com um telescópio refrator e um refletor de algumas imagens astronômicas, alguns pôsteres que a gente leva para as escolas. Nós também levamos um experimento, é um espectrógrafo caseiro, então a gente consegue falar bastante sobre a técnica da espectroscopia e também sobre o trabalho de um astrônomo. E a nossa terceira atividade é um painel sobre a evolução do universo, que mostra desde o Big Bang até a evolução das galáxias, das estrelas, inclusive falando sobre evolução planetária. E nessa parte a gente consegue puxar um gancho para falar bastante sobre meteorologia, geofísica e a parte de sustentabilidade planetária. Durante a realização desses projetos pilotos, atendemos cerca de 300 alunos de três instituições diferentes. Pudemos trabalhar com dados fazendo uso de formulários e questionários, distribuídos aos alunos e professores. E pela análise de 192 desses questionários, temos... A primeira é se os monitores responderam todas as perguntas. Uma grande maioria respondeu que sim, mas cerca de 3,6% responderam que não. E dessas respostas, a maioria era sobre buracos negros e sobre morte de estrelas. Sobre a despertar curiosidade, aumentar a curiosidade sobre esses temas, a gente obteve cerca de 86% que sim e 14% de que não. Então a gente percebe que o projeto ajudou a incentivar essa curiosidade dos alunos. Essa outra pergunta era específica sobre as três estações que a gente tem no projeto. Primeiro é sobre a espectroscopia e as opções eram muito bom, ruim e péssimo. E a grande maioria respondeu entre muito bom e bom. E a mesma coisa se repetiu para as duas outras estações. Painel de evolução do universo e telescópios e instrumentos astronômicos. E aqui nós temos os tópicos de astronomia, especificamente, pelos quais os alunos tiveram maior interesse. Então, nós temos evolução do universo, seguida de evolução estelar, e também evolução da Terra. A gente, então, percebeu que o impacto foi, sim, significativo no interesse dos alunos pela área da ciência da Terra e do universo.
a gente notou que existe uma demanda muito forte para projetos de divulgação científica nessas regiões de alta vulnerabilidade social, porque a maioria dos alunos nunca tinham tido contato com algo do tipo. O nosso material também auxilia os professores com novas metodologias e materiais para o ensino em sala de aula. Esse ano era para a gente estar atendendo muitas escolas presencialmente, mas devido à pandemia a gente teve que fazer uma adaptação para um formato online para continuar atendendo esses alunos. E ele é uma adaptação do projeto para esse tempo de pandemia. E ele é 100% online e gratuito, então a gente mantém o nosso público, que são escolas públicas. Só que dessa vez abrimos as inscrições para todo o Brasil. E tivemos 16 vagas preenchidas para esse segundo semestre. E os alunos terão 2 semanas de atividades teóricas e práticas. O aspecto positivo que a pandemia trouxe para o Cecília foi que a gente conseguiu chegar em muitos estados, coisa que não é viável com o nosso projeto físico. E à direita temos as bandeiras de 6 estados brasileiros das 16 escolas sorteadas. E é isso. Muito obrigada pela sua participação. E qualquer dúvida é só mandar aqui para a gente que a gente está disposto a responder. Muito obrigado. Obrigada a todos pela apresentação. Vou passar então para os avaliadores. Oi. É altos projetos, muito bonito mesmo. E parabéns. Eu confesso que vocês me surpreenderam na apresentação, porque no pôster não tem absolutamente nada sobre esse dado, sobre como vocês fizeram a análise quantitativa e tal. Então, vocês responderam todas as perguntas, basicamente, na apresentação. Né? Eu fiquei curioso para saber como que vocês escolhem essas escolas, tipo, no caso de ser visitação presencial. A primeira, a gente, no ano passado, com esse ano, né, que a gente abriu as... A gente, então, esse ano, né, ia começar de verdade o projeto, a gente abriu as inscrições institucionalmente pelo departamento, e a princípio era por ordem de chegada. Então, teve muita procura e se esgotou em 4 horas as vagas que a gente tinha. Aí, para uma nova pensada, né, no projeto, a gente pensou em fazer por inscrição por uma semana, que foi o online, e depois ser sorteado, porque a gente achou que foi esgotado muito rápido e que a gente achou melhor agora fazer por inscrição de formulário e depois sortear. E vocês pretendem investir mais pesado na divulgação online? Como é que estão esses planos? Eu imagino que até o primeiro semestre do ano que vem vai ser tudo online. E acho que depende muito de como for voltando as atividades de divulgação presenciais. Mas, por enquanto, a gente está bem focado na parte online mesmo. É, a nossa expectativa é de que a gente tente voltar com os presenciais na segunda metade de 2021, mas com essa situação bem complicada e bem incerta, a gente não tem certeza. Então, igual a Júlia comentou, a princípio é só mesmo esses atendimentos online. Perfeito. Muito parabéns de novo, é um projeto bem bonito. Obrigada a todos. Obrigada. Vamos para o próximo, então. Bom dia. Hoje eu vou falar um pouquinho sobre meu projeto de iniciação científica, que tem como tema um sistema inteligente para a descoberta em astronomia. O meu orientador é o Laird Sodré, e o projeto é financiado pela Pró-Reitoria de Pesquisa da USP. Então, um pouquinho sobre o objetivo do projeto. A gente queria estudar um pouco os parâmetros de populações estelares de galáxias, e a gente teve a ideia de utilizar a inteligência artificial aplicadas aos dados do S+. Tá, mas o que é inteligência artificial e o que é o S+? Primeiro, sobre o S+. Ele é um desses telescópios fofinhos que ficam no Chile, em Cerro Tololo. Ele é esse aqui da esquerda. E ele tem sido queridinho na astronomia porque ele tem um diferencial. Ele tem 12 bandas fotométricas, então são 5 bandas largas e 7 bandas estreitas. E essas 12 bandas, elas nos dão melhores redshifts fotométricos e, em consequência disso, a gente tem melhores determinações de distâncias de galáxias e propriedades de galáxias. E por que Deep Learning? Eu falei que eu usaria inteligência artificial. Então, essa ferramenta, ela é muito potente quando a gente está analisando muitos dados. Então, aqui tem um esquema, mais ou menos, da inteligência artificial, que seria o grande balão,
quando a gente usa o computador para imitar a nossa inteligência. Dentro dela, a gente tem o Machine Learning, que ele usa dados para executar essa tarefa. E dentro do Machine Learning, a gente tem o Deep Learning, que é o Machine Learning mais eficaz. Então, a gente usa uma rede neural para conseguir melhorar essa tarefa. No meu projeto, eu fiz um pouco de Machine Learning para começar a me familiarizar com a inteligência artificial. E depois eu fui para o Deep Learning, que era o objetivo inicial. Então, quais foram os passo a passo? Primeiro, a gente obteve os dados do S+. A gente pegou os dados da Stripe 82 e a gente juntou esses dados com os parâmetros das populações que a gente encontrou através do programa Starlight. Então, a gente fez um catálogo com esses dados, com as 12 bandas fotométricas e os parâmetros que a gente queria. Depois disso, eu criei o programa de Deep Learning que pudesse ler esses dados e tentar aprender a ligar um dado ao outro. Então, dado 12 bandas fotométricas, como é que eu chego em tal parâmetro da população? E, por último, apliquei os dados no programa e analisei se ele estava prevendo bem os parâmetros, se ele estava aprendendo ou se ele já não estava começando a decorar como encontrar os parâmetros. E toda essa análise até que o programa, a gente pudesse melhorar o programa. Então, esses foram os parâmetros que eu utilizei. Foi a idade ponderada pela massa e pelo fluxo das populações estelares, a metalicidade também ponderada pela massa e pelo fluxo, e o avermelhamento. E aqui está um esqueminha da rede neural que eu utilizei. Então, a gente tem a camada de entrada e a camada de saída. As camadas que estão entre de entrada e de saída, a gente chama de camada escondida. Então, a de entrada tem 12 neurônios, porque seriam os dados fotométricos das 12 bandas, e a de saída tem um só, porque seria o único parâmetro que a gente está querendo prever. Então, os dados entram, passam por essas camadas e sai o que a gente queria prever. E cada camada eu utilizei a ativação ReLU. E aqui está um pouquinho do resultado que eu obtive com essa rede neural. Então, as métricas que eu utilizei estão aqui à direita, que seria a raiz quadrada do erro médio, o sigma G e o bias. Esses dois primeiros, eles medem a qualidade do ajuste. Então, se a gente olhar aqui como exemplo a idade ponderada pela massa, a gente vê que eles estão abaixo de 0,1. Ou seja, o nosso erro está menor do que 0,1 para a idade, para o logaritmo da idade dessa população. Então, o ajuste tem resultados positivos. Já o bias, ele mostra a diferença entre o resultado que você obteve e o resultado real. Então, quanto menor esse bias, melhor para a gente. E, de novo, a gente pode ver aqui na tabela, ele tem valores bem pequenos. Então, nos mostra que o nosso ajuste ele está dando resultado positivo. E como conclusão, então, agora que esse programa teve um bom resultado, a gente pode aplicar nele outros dados de populações que a gente não sabe os parâmetros. Então, a partir disso, a gente pode pegar as milhões de galáxias que a gente tem dados do S+, utilizar nesse programa e encontrar os parâmetros para todas elas. E é isso. Muito obrigada. Obrigada, Ingrid, pela apresentação. Vou passar, então, para os avaliadores. Oi, Ingrid. Muito obrigado. Agora, com a sua apresentação, ficou muito mais claro. Muito, muito boa a apresentação. Aí, eu queria ter uma dúvida. Você treinou o seu algoritmo com os dados, já com os dados do S+? Isso. Eu peguei alguns dados e aí eu separei 80% dele, eu treinei, e com 20% eu testei para ver se ele estava dando certo. Tá. E aí, estou entendendo que uma parte importante desse treino seriam os resultados obtidos pelo código Starlight, certo? Uhum. Você sabe como que é obtida a síntese espectral pelo Starlight? Desculpa, não entendi a pergunta. Como que o Starlight fornece as propriedades das populações estelares? Então, eu não tive muito contato com Starlight,
porque já veio para mim o catálogo junto já, então, com os dados do S Plus e com os dados do Starlight. Quem fez foi a Liliane, que eu acho que ela é da posse. Uhum. Então, não tive muito contato com o Starlight, já veio o catálogo pronto. Mas o seu treino está baseado nos dados do Starlight, não é? Isso. Uhum. Tá bom. Só uma perguntinha. Agora que o seu algoritmo está treinado, tem algum tipo de galáxias nas quais espera obter predições mais confiáveis? Porque, como você falou nas conclusões, você vai aplicar esse algoritmo em, sei lá, em populações onde você não conhece as propriedades das populações estelares. Mas tem algum target, algum objetivo onde você espera que seu algoritmo vá funcionar com maior confiabilidade? Bom, como os resultados eram positivos, a gente já acha que pode aplicar para outras galáxias, mas ainda assim a gente pode usar para outras galáxias que a gente já tem esse parâmetro, para ver se ele está confiável em outros dados também, porque pode acontecer dele prever bem só os dados que eu utilizei, e aí quando eu usar em outros ele pode não dar tão bem, mas fazendo isso já é confiável aplicar em outras galáxias. Tá. Muito obrigado. Imagina. Obrigada, Ingrid. Obrigada. Bem, nós encerramos, então, as apresentações dessa sessão de astronomia. Eu queria agradecer a todos pela participação, pelas apresentações que foram excelentes, e parabenizar também os orientadores que se empenharam aí na condução dos trabalhos e vocês todos pela realização dos mesmos. Agradeço também os avaliadores e espero que vocês assistam a sessão da tarde, que vai ser super importante também, com muitos trabalhos legais a serem apresentados. Obrigada a todos.